você está no Portal de Educação Ambiental, uma realização da Coordenadoria de Educação Ambiental da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente do Governo do Estado de São Paulo. Que bom ter você aqui conosco. Estamos dando início a mais uma edição do Participe. Se é a primeira vez que você participa aqui conosco, eu quero dizer que o Participe é um bate-papo online e ao vivo aqui do Portal de Educação Ambiental, em que trazemos pessoas que atuam diretamente nos temas, nos assuntos que a gente aborda. Então, aproveite essa oportunidade, mande suas dúvidas, seus comentários e veja como isso tem a ver com você e o seu dia a dia. Você pode mandar seus comentários aqui pelo Portal de Educação Ambiental e também pode participar pelo chat ao vivo do YouTube. Eu nunca lembro qual é o lado certo aqui, mas você pode aí mandar o seu lá, seus comentários, suas dúvidas e participar dessa conversa aqui com a gente. Bom, no dia 14 de dezembro, ontem, é comemorado o Dia Internacional do Macaco. Conforme foi publicado no nosso calendário ambiental, na sessão aqui do Portal de Educação Ambiental, e para fazer uma celebração dessa data, a edição do Participe de hoje é sobre os primatas paulistas. Para falar desse assunto, a gente não trouxe só um convidado, uma convidada, a gente trouxe praticamente uma comissão inteira para falar aqui sobre os primatas paulistas, a comissão pró-primatas paulistas. Você vai entender melhor sobre isso aqui ao longo do Participe. Então, eu vou convidar já, vou começar a cumprimentar as pessoas que vão estar com a gente aqui nesse bate-papo. Então, vou dar as boas-vindas para a Mara Marques, do Zoológico de São Paulo, que coordena a CPPP. Vamos começando com as siglas aqui. Tudo bem, Mara? Bem-vinda. Obrigada por estar aqui com a gente hoje. Raquel, boa tarde a todos, boa tarde aqui aos que estamos assistindo aqui, os meus colegas aqui de Comissão Pró-Primatas. É com grande prazer que eu estou aqui, né, para a gente falar um pouquinho da comissão e os meus colegas aqui que me ajudam nessa tarefa, e a gente vai conversar um pouquinho sobre o que é essa comissão. Obrigada pelo convite. Obrigada por estar aqui com a gente. E também vai fazer parte desse bate-papo a Patrícia Izar, também membro da Comissão de Primatas pela comunidade acadêmica, que atua na área de etologia e comportamento animal da USP, Universidade de São Paulo. Bem-vinda, Patrícia. Obrigada por estar aqui com a gente. Muito obrigada, Raquel, pelo convite, a Mara também por nos chamar, todas as pessoas da comissão para participar. Boa tarde a todas as pessoas que estão nos assistindo. Espero que seja uma conversa muito legal, muito informativa, né? Com certeza. Obrigada, Patrícia. Quero também aproveitar para dar as boas-vindas para o Edson Montilha, que representa a Fundação Florestal na Comissão Pró-Primatas Paulistas. Bem-vindo, Montilha. Obrigada por estar aqui com a gente hoje. Gente, obrigado. Eu que agradeço a oportunidade da gente estar falando um pouquinho aqui dos primatas nesse espaço, né? Envolver um pouco as unidades de conservação. Eu agradeço muito a você, Raquel e a Mara também, porque vocês fomentaram esse momento aqui para a gente. Então vai ser um prazer. Obrigadão. Obrigada, Edson, mais uma vez. Quero também dar as boas-vindas para o Gilmar de Oliveira, que representa a Coordenadoria de Fiscalização e Biodiversidade na Comissão Pró-Primatas. Vai estar aqui com a gente hoje também. Obrigada, Gilmar, bem-vindo. Obrigado, Raquel. Boa tarde a todos. Boa tarde aos demais membros da comissão e a todos que estão assistindo. E eu que agradeço, né, o convite, a oportunidade de estar aqui participando. Muito bom. Eu não consigo não manifestar a minha ansiedade, a minha felicidade, porque eu estou batendo palmas já antes de vocês começarem a falar. Então, boas-vindas também para o Leandro Jerusalinski, que é do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, também membro da Comissão Pró-Primatas Paulistas. Obrigada por estar aqui, Leandro, bem-vindo. Boa tarde, Raquel. Boa tarde a todas e a todos que estão nos assistindo aqui, que estão com a gente nessa tarde, para a gente ter boas conversas primatológicas com esses meus colegas, minhas colegas de mesa. Eu tenho certeza que a gente vai ter uma boa conversa. Muito bom, obrigada mais uma vez, Leandro. Vou só cumprimentar rapidinho quem já está se identificando aqui pelo nosso chat ao vivo do YouTube, que está já acompanhando desde o começo a conversa. Eu sempre gosto de cumprimentar, e sempre o primeiro a comentar, o Haroldo Greck, ele é da Secretaria de Meio Ambiente do município de Araucária, no Paraná. Obrigada, Haroldo, por estar aqui com a gente, acompanhando as edições do Participe. Rafael Galdino, que é também colega aí do Gilmar, da CFB, também está acompanhando. Obrigada, Rafael, por estar aqui com a gente. Shirley Mish está dando aqui um olá. Ela também é da Coordenadoria de Fiscalização e Biodiversidade, faz parte aí do DEFAL, da equipe do Gilmar. Obrigada, Shirley, por estar aqui com a gente. E a Vânia Santos, que é a primeira florestal de Taubaté, Núcleo de Biodiversidade do IPA, Instituto de Pesquisas Ambientais, também está aqui acompanhando.
Obrigada, Vânia, por estar aqui com a gente hoje. Então, vamos começar pelo começo, já que a gente mencionou aqui a Comissão Pró-Primatas Paulistas. Então, quem vai começar situando a gente do que é a comissão, qual é o papel dela, afinal de contas, é a Mara, a coordenadora da comissão, a Mara Marques, que vai começar com essa apresentação. A gente vai compartilhar a apresentação por aqui, Mara. Você já pode começar a falar. Por favor, agradeço. Vê se ela está chegando aí. Está aparecendo. Está aparecendo. Você consegue passar para mim, necessariamente? Consigo. Vamos lá. Então, vamos lá. Então, de novo, boa tarde a todos vocês. Eu gostaria aqui de fazer uma breve apresentação, porque eu acho que a parte fundamental dessa comissão vem por meio da apresentação dos meus colegas, que efetivamente são as espécies, o que nós estamos planejando para elas, onde nós estamos trabalhando, o porquê dessa comissão. Mas, para a gente iniciar nosso bate-papo aqui, o que é essa comissão Pró-Primatas? Aqui tem essa primeira imagem que representa todos os participantes dessa comissão, né? Então, aqui a gente vê uma parcela dos meus colegas de mesa aqui, a doutora Patrícia, Leandro, o Dilmar, o Edson, mas a comissão ela é composta por outros membros. Então, aqui a gente tem uma representação da esfera governamental, estadual, aqui representada pela CIMA, a Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, a Fundação Florestal, né, acima é representado pelo Dilmar, a Fundação Florestal pelo Edson. Eu também aqui represento também esse lado aqui ainda da Secretaria do Meio Ambiente e o Leandro pelo Centro de Primatas, pelo Instituto Chico Mendes, representando a esfera de forma geral federal. Né? Nós temos também o grupo, né, que representa aqui a comunidade científica, aqui pelo Cauê também, que é a Fundação Zoológica de São Paulo, a Patrícia pelo Instituto de Psicologia, e a Gláucia pelo Instituto Florestal. E também nós temos aqui os nossos membros, né, da Sociedade Civil Organizada, a SPBS, a WW Brasil e o Instituto Manacá. Então, e as nossas secretárias executivas, evidentemente, não podemos esquecer a Virgínia Dorazio e a Daniela, também da Fundação Florestal, que nos ajudam muito nessa tarefa, né? Tem uma árdua tarefa aqui de trabalhar com toda essa equipe, que não é fácil, porque a gente tem uma mentalidade muito fértil em tudo que a gente quer falar sobre os primatas, então é o nosso agradecimento a elas também. Para o próximo slide que a gente gostaria de compartilhar com vocês, é exatamente o que seria a comissão, né? Vamos ver se a gente chega nele aí. Chegamos aí? Obrigada. O que seria a comissão? Então, a comissão permanente de proteção aos primatas nativos aqui do estado de São Paulo, foi criada em 2014 por meio desse decreto, 60.519 de 2014, inicialmente, né, por meio do desejo de uma pessoa que é apaixonada e muito dedicada, não só ele, tantos outros colegas, que o doutor José Pedro de Oliveira Costa, que é um dos primeiros secretários do meio ambiente aqui de São Paulo, e que é um apaixonado pelos primatas e sempre muito preocupado com a questão da conservação e da proteção dos primatas, de forma geral, mas bem especificamente aqui em São Paulo, porque, como secretário, então, ele, de fato, tem esse conhecimento, quais são as pressões que essas espécies estão sofrendo, os ambientes naturais. Então, por meio de um esforço dele e outros, também, primatólogos dedicados a isso, foi criado, então, dia 5 de junho de 2014, por meio desse decreto, a comissão, mas ela veio meio que como uma consequência com relação ao que se passa com o mico-leão preto, né? Então, além de declarar a comissão de Pró-Primatas, ele declara o mico-leão preto como patrimônio ambiental do estado de São Paulo. O que a gente fala com relação a essa espécie ser um patrimônio ambiental? Bom, quando a gente considera o universo na questão dos primatas, que a gente tem por volta de 512 espécies no mundo, né? Sendo que 153 estão aqui no Brasil, e sendo que três delas são extremamente ameaçadas, né, no universo de primatas de forma geral, e a gente tem tendo aqui 25% dessa biodiversidade, sendo que 70% de primatas neotropicais e 58% endêmicos. Então, veja o valor que esses animais têm para a nossa biodiversidade, esse patrimônio, e o mico-leão está inserido, o mico-leão preto está inserido. Por que ele foi considerado como patrimônio ambiental do Estado? Bom, pela sua importância cultural, pela sua importância científica de conservação, pelo endemismo, ou seja, um primata que só ocorre aqui no estado de São Paulo, considerado extinto, né, desde 1905 e redescoberto na década de 70 pelo professor Adelmar Coimbra Filho, a importância, né, dessa espécie que acaba alavancando, né, uma ação de proteção ao ambiente natural e às outras espécies também. Então, assim, e a importância da gente também
proteger as matas, né? A Mata Atlântica, o local de onde essa espécie ocorre, e outras aqui, que é a área, né? Os fragmentos de Mata Atlântica aqui protegidos, que é o que permite a sobrevivência dessas espécies. Então, por meio de todos esses atributos, ele foi considerado uma espécie importante como patrimônio ambiental. E aí, dentro, por meio desse decreto, né, a Comissão para Primatas foi criada com o objetivo de respeito aos primatas, né, de respeito à manutenção desses animais, às áreas naturais, a questão do conhecimento científico, o que essa comissão pode gerar de conhecimento científico por si só, ou por meio de algumas propostas ou projetos que venham de outros primatólogos, outras linhas de trabalho, necessariamente, que se trabalha na questão de conservação, a educação ambiental, que é um eixo fundamental, né? A gente acredita que a educação ambiental é transformadora, né? Ela simplesmente traduz tudo aquilo por meio das ações, ou da educação formal e informal, daquilo que a gente precisa saber, informar o nosso público com relação à manutenção dessas espécies, no seu ambiente natural, ou que de qualquer forma, que ele não esteja no seu ambiente natural, mas que seja por programas estabelecidos de conservação, a pesquisa é extremamente importante, né? As pesquisas voltadas à manutenção, à conservação dos primatas e dos seus ambientes é fundamental, ela acontece com muita frequência, né? Onde os valores são muito importantes, por isso a presença da academia também compondo a comissão é fundamental, o engajamento da sociedade, que é exatamente isso que nós estamos fazendo aqui hoje, Raquel. É o engajamento da sociedade no sentido de que eles conheçam os seus primatas, nós estamos falando especificamente aqui de São Paulo, mas o Leandro vai falar de forma geral também, mas que conheçam os seus primatas, que participem, que tenham conhecimento, né, sobre de que forma a sua vida pode impactar na conservação desses animais ou dos seus ambientes e de que forma também é parte da solução. Então, o engajamento da sociedade é muito importante. Nas ações de proteção e conservação, o que nós, como dentro da comissão, podemos fazer como secretaria de forma geral, né? E na recuperação dos primatas e seu habitat natural, porque a gente diz que floresta não fica em pé sem a fauna e vice-versa. Então, os primatas dependem, de fato, de uma manutenção, de uma floresta saudável para sua manutenção e recuperação também, né? O próximo que a gente vai falar aqui quais são as nossas figuras, nossas estrelas aqui, né? Eu não vou me deter muito sobre a questão de cada uma delas, porque os nossos colegas aqui vão falar um pouco de tudo, né? Um pouquinho de ecologia, da biologia, mas essas aqui são as estrelas aqui, alvo do programa de Proprimatas Paulista. Então, nós temos os bugios, os macacos pregos, os sauás, o mico-leão preto, o muriqui, o mico-leão da cara preta e o sagui de tufo branco, né? Então, o sagui de tufo preto. Algumas dessas espécies aqui, elas estão num nível de classificação de ameaça altíssimo. Então, por isso as ações são importantes nesse sentido. Por isso a criação dessa comissão, que é a única comissão do governo subnacional voltada para a conservação dos primatas e que tem uma força vinculada também à ação junto aos parceiros como a Fundação Florestal, que é o gestor das unidades de conservação aqui em São Paulo, e que, de fato, nas suas ações, promovem essa conservação. Então, a gente acredita que esse esforço, né, de todos nós faz com que essas espécies consigam ter uma proteção ou de que forma podemos atuar com relação à conservação dessas espécies. Então, os meus colegas aqui mais para frente vão falar um pouquinho de cada uma delas, Raquel. Aí, seguindo aqui também mais um pouquinho, nessa próxima slide, dentro da comissão, o que a gente estabeleceu? Além de ter a comissão, de ter os integrantes, o que mais a comissão poderia fazer? Então, em 2015 foi elaborado um plano de ação de conservação dos primatas paulistas, no sentido de que, como é que a gente poderia organizar essas ações? Quais são as ameaças que nós temos sobre cada espécie, né? Então, a maioria delas é perda de habitat, fragmentação, nós temos aí os incêndios florestais também que impactam, atropelamentos, caça, tráfico, são diversas ameaças, aquecimento global, diversas ameaças que incidem sobre os primatas aqui em São Paulo e todos os primatas no Brasil. Mas esse plano de ação elaborado por todos os participantes da época e também ainda composto aqui por alguns membros da comissão, tem exatamente esse enfoque de a gente ter propostas nas quais a gente possa trabalhar efetivamente na conservação dos primatas e do seu ambiente e que a gente possa ter ações efetivas. Então, é um plano bastante robusto, bastante audacioso. Nós estamos em fase de atualização desse plano, mas muitas dessas ações propostas já foram realizadas. O Edson vai falar um pouquinho sobre uma delas depois ali. Então, esse foi o start, né, desse plano de ação, é o que nos levou a vincular. Esse plano de ação está também disponível lá no site da CIMA, da Comissão Proprimatas, para que as pessoas entendam onde foi o nosso direcionamento. E aí, no seguinte, Raquel, a gente vai falar aqui um pouquinho também
dos trabalhos e o apoio que a comissão tem. Porque o que, que a comissão tem? Né? Ela tem com aqueles objetivos principais, mas ela também de elaborar, monitorar o plano de ação, né? Rever esse plano de ação, propor novas ações nesse sentido, também emitir algumas recomendações, alguns pareceres que chegam para nós aqui. Então, no início do ano passado, a comissão recebeu o parecer da Fundação Florestal para a gente avaliar como é que seria esse impacto sobre os primatas quando as unidades de conservação fossem abertas para o público ou para os pesquisadores. Então, de que forma a gente poderia colaborar? Então, a gente participa também das lives, na elaboração de documentos, às vezes na coordenação de algum sentido, de alguma ação específica. Aqui eu gostaria de destacar esse trabalho muito bacana da UC de Águas da Prata, né, Lugar de Macaco na Floresta, sobre os impactos que ocorrem sobre essa coexistência entre humano e fauna, que a doutora Patrícia vai falar daqui a pouco. Então, são diversas as ações que a comissão tem trabalhado em apoio, ou dando apoio, ou também participando de algumas ações mais especificamente. Eu acho que ela é multidisciplinar e ela tem muitas funções, né? E ela acaba também fazendo essa ponte, essa interlocução entre os atores principais. E aí, seguindo um pouquinho também, Raquel, eu acho que nós temos aqui, só para contextualizar, esses são os membros da comissão no qual eu gostaria de fazer um agradecimento profundo aqui a todos eles, né? Porque são pessoas que dedicam o seu tempo, né? Nós fazemos aqui reuniões constantes, uma tarde inteira, dedicam o seu tempo, são proativos, sempre aparecem com ideias novas, com conceitos novos. Então, eu gostaria de colocar aqui, nós temos uma parcela aqui hoje representando, mas todos esses membros da comissão, eu gostaria de agradecer, porque são pessoas muito comprometidas, né, com a conservação dos primatas. E aí nós gostaríamos aqui de bater esse papo para saber o que, que as pessoas gostariam de saber mais sobre a comissão, mas os meus colegas seguramente vão dar muito mais subsídios sobre cada espécie, sobre a questão da ecologia, de comportamento, dos conflitos que a gente observa todos os dias. Raquel? Muito bom, Mara. E lembrando que os links também para a comissão, para o Primatas, né, outros que foram mencionados, também estão aqui na página do Participe, na descrição, né, do vídeo, e também na página do Participe, para que você possa acompanhar e acessar direto esses links. Mara, eu vou aproveitar só para dizer quem mais está aqui com a gente. Ó, já que você falou em Mico Leão Preto, a Deia Pires, do Morro do Diabo, está aqui com a gente, acompanhando. Que legal, Andréia, obrigada por estar aqui com a gente hoje. Jonas Costa também está dando um olá para a gente aqui acompanhando. Karina Tonin também está aqui. Rafael Pocia Costa está dando também um olá para a gente, do Parque Estadual Agamar, na Canaleia, colega aí do Edson. E a Briseida Dobo de Resende também está aqui acompanhando, dando um olá. Então, sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas. Carolina Udi também está aqui acompanhando. Obrigada por estar aqui com a gente. Então, agora vamos passar para o Dilmar pela nossa conversa. Então, se você está chegando agora, a gente explicou um pouquinho aqui, a Mara, coordenadora da Comissão para Primatas Paulistas, explicou um pouquinho os objetivos da comissão, os principais trabalhos, uma das espécies que ocorrem aqui no estado de São Paulo. E agora a gente vai passar para o Dilmar para falar de uma maneira geral sobre primatas. Dilmar, você compartilha a sua apresentação? Pode deixar. Está visível? Está aparecendo? Está aparecendo para você? Sim, para a gente ainda não, Dilmar. Deixa eu tentar de novo. Está agora. Agora está aparecendo aqui a tela, ela ainda está em branco. O Edson tinha dado a dica de já deixar no modo apresentação, que a gente consegue. E agora? Agora está aparecendo, só precisa colocar no modo apresentação para ficar maior. Então deixa eu tentar de novo. Então, pera um pouquinho. Vou tentar de novo. Gil, coloca. Primeiro põe. Primeiro põe na apresentação para você, daí você escolhe compartilhar a tela já da apresentação. Acontece, a gente fez tantas lives e reuniões online, né, em 2021, fazia tempo que eu não usava essa frase, porque acontecia sempre alguma coisa assim no Participe, a gente fala, mas essas questões, né, agora, as falhas da tecnologia.
tecnologia são os que nos humanizam. Vamos ver, agora sim, Gilmar. Ah, beleza. Então tá. É, eu vou então falar, né, sobre os primatas de um modo geral. E, né, por primatas, assim, é um grupo muito diverso, na verdade, de mamíferos, né, que inclui, né, na verdade, também o ser humano, né, que também é um primata, né, e outros animais, né, alguns são mais familiares para a gente, né, em português a gente chama geralmente eles de macacos, né, inclusive alguns são membros da nossa fauna, mas também tem outros animais aqui, que provavelmente muitos dos que estão vendo essa apresentação, também esse slide aqui, não vai reconhecer, né, necessariamente alguns dos animais. Alguns deles ficaram mais famosos ultimamente, tipo o lêmur de cauda anelada, né, por conta daquele desenho animado, Madagascar, né? E, então, existem outros animais que não necessariamente a gente chama de macaco, mas que também são primatas, né? Então, para dar uma idade da diversidade dessa ordem, né, são aproximadamente 450 espécies descritas. Faria um pouco de acordo com a taxonomia usada, né, o sistema de classificação. Então, tem de 400 a 50, 500 espécies de primatas atualmente reconhecidas, né? Eles também variam bastante em tamanho, desde animais um pouco maior que um camundongo, em torno de 30 gramas, até um gorila, que chega a cerca de 200 quilos, um macho adulto. Né? Eles têm uma distribuição ampla na região circuntropical, né? Entre os trópicos, né? De Capricórnio, de Câncer, né? A região geralmente de climas quentes, né? Na África, na Ásia e aqui na América Latina, né? Então, eles ocorrem não só nessa região, mas principalmente nessa. Então, eles ocorrem em regiões de climas predominantemente equatoriais, né? De floresta, tropical, tipo de savana, né? Algumas espécies ocorrem em regiões de climas temperados, né? Com estações bem definidas, ou climas assim, mais semiáridos, assim, né? Tipo, quase que deserto. Habitat que os primatas ocupam, né, vão desde florestas tropicais e temperadas até as savanas e regiões assim, mais áridas, tipo estepe, né, que é uma vegetação predominantemente herbácea e gramíneas, né, em alguns casos. A maioria das espécies primatas são de atividade diurna, alguns são noturnos e também tem alguns que a gente chama de crepusculares, né, que eles vão estar mais ativos por volta do nascer e do pôr do sol, né, em termos de atividade. A maioria dos primatas tem um hábito arborícola, né, vive em árvores, alguns chegam a ser semiterrestres, ou, né, ou descendo das árvores um pouco para também ter nativos no solo, né, e poucas espécies são terrestres, na verdade, assim, basicamente são duas, né, um é o ser humano, né, que é o mais atípico dos primatas nesse sentido, né, ele é bípede, né, então a locomoção dele é apenas com os membros posteriores, e um animal, um babuíno chamado gelada, que vive na Etiópia, que ele vive num ambiente, assim, bastante árido, assim, que quase não tem árvores, assim, então basicamente ele vive em solo, né? Os primatas, ao contrário de outras ordens de mamíferos, né, eles não são facilmente caracterizados por alguma característica anatômica exclusiva, né? Muitos mamíferos são especializados principalmente, assim, em termos dos membros ou da dentição, né? Você pode imaginar, por exemplo, um cetáceo, que os membros são transformados em nadadeiras, um morcego, que os membros são transformados em asas, um ungulado, né, que tem cascos, né, que tem a pata modificada para locomoção rápida, um carnívoro, que tem a dentição especializada para comer carne, né? Os primatas, eles têm características que a gente chama mais generalistas. Elas não diferiram tanto, assim, do ancestral comum dos mamíferos de um modo geral, né? Mas eles têm algumas tendências que caracterizam a ordem de um modo geral e que são mais ou menos dominantes da maioria dos membros da ordem dos primatas. Entre elas, por exemplo, eles têm uma visão binocular bem definida. Então, os olhos, ao contrário de muitos mamíferos, têm os olhos voltados para os lados, né? Eles têm os olhos voltados para frente. Isso é por uma visão binocular, né? Então, você consegue localizar as coisas espacialmente muito bem. Né? Isso é importante no meio arborícola, por exemplo, né? Para se locomover num ambiente tridimensional. E a visão, o sentido que geralmente predomina nos primatas ao lado da audição. Alguns primatas têm um olfato relativamente bem desenvolvido, mas a maioria usa mais da visão e da audição como órgão de sentido, e para a comunicação também. Né? Eles têm membros, então, pouco especializados, né? Então todos os cinco dedos estão presentes, por exemplo, que é coisa que muitos amigos perdem os dedos, né? Reduzem o número de dedos à medida que se especializa em algum tipo de locomoção.
né? E geralmente eles têm uma capacidade de oponibilidade do primeiro dedo de um dos membros em relação aos demais. Na maioria dos primatas, essa oponibilidade se dá nos pés, com exceção do ser humano, que por causa da postura bípede perdeu essa capacidade. Ou alguns primatas têm essa oponibilidade do polegar das mãos, né? É o caso do humano, que é muito, tem uma grande habilidade, né? Manual por conta disso, e é capaz, então, de fazer todo esse uso de ferramentas e tal. Mas alguns primatas também têm uma destreza manual razoável, mas nem todos, né? Tem essa oportunidade de polegar, né? O focinho nos primatas, ele sofre um processo gradativo de encurtamento. Alguns primatas têm um focinho relativamente bem desenvolvido, mas a maioria tem um focinho mais curto, né? Um rosto meio plano como o nosso, né? Em relação a outros mamíferos, né? E, geralmente está associado também com um menor desenvolvimento do olfato, né? Em relação à visão, por exemplo. Tem um cérebro bastante desenvolvido, está associado com a cognição, principalmente em relação à cognição social, né? A vida em sociedade, geralmente é uma vida social complexa, bastante interações com outros membros da mesma espécie. Esse desenvolvimento do cérebro geralmente está associado também com um lento desenvolvimento dos filhotes, então um período longo de aprendizagem e de dependência, né, de adultos, de cuidados por os adultos, cuidados extensivos, então o filhote se desenvolve lentamente. Muito, a maioria dos primatas tem só um filhote por ninhada, né, pode ser cuidado por muitos anos até atingir a idade adulta. Então, isso tudo afeta a estrutura social dos primatas, né? Geralmente tem bastante complexidade em termos de estrutura social, tem uma diversidade muito grande. Desde espécies que a gente chamaria assim solitárias, né? Eu pus entre aspas, porque na verdade existe bastante interação dos animais entre uns com os outros da mesma espécie, embora os indivíduos geralmente se locomovam ou se abriguem sozinhos, né? Alguns pequenos primatas noturnos, que provavelmente fazem isso, são mais solitários. Mas até um animal de grande porte, como o orangotango, também tem uma estrutura mais ou menos que resemelha a isso, né? A maior vínculo entre a mãe e o filhote, na verdade, que pode ser bastante intenso e durar muitos anos. Mas esses animais ditos, né, assim, que têm uma estrutura menos complexa, na verdade, eles têm interações sociais. Por exemplo, um macho, geralmente, ele tem um território que abrange o território de várias fêmeas que ele tende a monopolizar, e ele interage com elas à distância, talvez de olfato, em alguns casos, e de vocalizações em outras. Né? E na época do acasalamento, se aproxima delas para acasalar. Então, e, né, animais vizinhos que vivem, né, em territórios contíguos também interagem entre si com certa frequência. Tal. Então, não são solitários, assim, por isso que eu fiz solitários, entre aspas. Então, desde essa estrutura mais simples, até grupos monógamos, que é um casal, basicamente, com os filhotes, né, estrutura social. Tem grupos sociais de harém, que um macho monopoliza, né, as fêmeas do grupo, tem mais de uma fêmea do grupo, então não é mais uma estrutura familiar. Tem a poliandria, que alguns sabis às vezes fazem isso, que uma fêmea ela tem acesso a mais de um macho, ela pode casar com mais de um macho, então ela é geralmente a única ou a principal reprodutora do grupo, né, e é casada com mais de um macho, então é quase que o inverso de um harém, né. Grupos que tem muitos machos e fêmeas, então já é mais, né, não tem tanto esse monopólio, não é tão exclusivo assim na hora do acasalamento. E tem o que a gente chama de uma estrutura de fissão-fusão, que são grupos grandes também, mas em que geralmente os animais não estão todo o tempo todo mundo junto, né? O grupo se subdivide em unidades menores. E ele só se agrega geralmente em função de recursos alimentares abundantes. Então, uma grande área com muitos frutos pode juntar todo mundo junto, mas geralmente eles se subdividem em grupos menores, são menores, são mais flexíveis na composição. E esses subgrupos também não têm composição fixa. Os indivíduos que podem estar formando subgrupo, o mesmo indivíduo pode estar se fazendo subgrupo com indivíduos diferentes do mesmo grupo. Então, a estrutura de sociedade mais fluida, né? Tem alguns macacos-aranhas, muriquis, são meio assim, os chimpanzés também, né? Pra você ter uma ideia. Dadas as características gerais, tem diversidade também de subgrupos, subdivisões dentro da ordem dos primatas, né? A principal é entre dois grandes grupos, os strepsirrini, né, ou strepsirrinos, né, dizendo assim em português, né, um termo latino, strepsirrini, e os aplorrini ou aplorrinos. Né. Os strepsirrini ocorrem só no Velho Mundo. Eles são principalmente os lêmures, que só existem na ilha de Madagascar, são os únicos primatas nessa ilha, né, eles vivem isolados lá de outras espécies de primatas, são os únicos primatas que tem lá, e só existem lá. E uns animais também chamados de lores e gálaros, que são encontrados na África, em regiões tropicais da África e da Ásia. Esses animais, os strepsirrinos, eles têm caracterizados ter um focinho mais longo que os demais primatas. Eles têm uma estrutura, né, no nariz deles seria aquilo com um rinário, uma área de pele nua, que apresenta narinas em fenda, né?
lembrar, por exemplo, vai lembrar, por exemplo, a ararina, mais ou menos, um cão, assim, por exemplo, né? Eles são noturnos, algumas espécies, né? Tem bastante espécies noturnas, oxirrinos, algumas crepusculares e outras diurnas. Eles têm desde o estilo de vida, né, aquele solitário, entre aspas, que eu te falei, até vidas em grupos grandes, como, em algum caso, alguns lêmures, né? E eles são de pequenos a médio porte. Os menores primatas que existem são uma espécie de lêmur, né? O lêmur camundongo, que tem lá em Madagascar, com animal que pode chegar a cerca de 30 gramas de peso, as menores espécies que se conhece, até médio porte, até uns 10 quilos de peso, que é o indre, né? O maior dos lêmures que existe, né? Já os aplorrini, né? Eles envolvem um grupo de animais társios, que só ocorre em algumas ilhas do Sudeste Asiático, né? E os demais primatas são chamados de antropóides ou simiformes, que são aquilo que a gente geralmente chama de macacos, né? E nós mesmos, seres humanos, né? Eles ocorrem na África, os aplorrinos, Ásia e Américas, né? Tem uma distribuição mais ampla que os trepsinos. São os únicos macacos, os únicos primatas que ocorrem no Novo Mundo, aqui nas Américas. Eles têm um focinho curto, né? Uma cara plana. Secundariamente, alguns babuínos desenvolveram um focinho mais longo. A estrutura que eu chamei de rinário, né, no nariz está ausente, eles têm narina simples, né, formato oval, arredondado, assim. Eles são predominantemente diurnos, tem um único grupo de macacos noturnos, que é o macaco da noite aqui da América do Sul. Eles vivem em grupos sociais de estrutura bastante variável, né, e tem de pequeno, né, desde um sagui de uns 100 gramas, um saguilhãozinho de uns 100 gramas de peso, até os gorilas, que têm... um animal pode chegar a mais de 200 quilos. Então, falando desses grupos, né, aqui estão os estrepsirrinos, né? Então, alguns representantes deles, a maioria aqui dos animais que estão vendo aqui são de Madagascar, né? Com exceção desse sujeitinho aqui, o loris preguiçoso, que é esse animalzinho aqui no fundo, que tem seus olhinhos grandes, que ele é um animal noturno que existe no Sudeste Asiático, né? Ele também é um estrepsirrino, né? Então, eles têm esse focinho um pouquinho mais comprido, né, esse tipo de característica diferente, outras características anatômicas que eu não vou entrar em detalhes aqui, são mais complexas assim para explicar, né, coisas relacionadas à dentição, com a anatomia do craniano e por aí vai. Então aqui, né, só aqui são só lêmures de Madagascar, né, tem variedade grande de cor, de estrutura social, né, alguns são mais monógamos, outros são... O lêmur de caudalado vive em grupos grandes, com muitos machos e fêmeas, né? A gente tem também esse sujeitinho aqui, por exemplo, o sifaca, que está aqui no canto, que ele tem essas pernas longas, então ele se locomove saltando, né? Uma coisa bastante interessante. E esse lêmur camundongo, que é o menor primata que existe, né? Talvez aqui um bom exemplo, né, desses estrepsirrinos, então, está aqui o Waiai, né, que existe lá de Madagascar, que aqui fica bem evidente aquela estrutura que eu te falei, o rinário com essa área nua de pele no nariz, com essas fendas, né, alongadas. Mas ele tem outras características curiosas, com essas orelhas enormes, esses dedos médios enormes que ele usa para cavocar troncos atrás de insetos, que são a principal fonte de alimentação deles. Saindo, então, dos estrepsirrinos e indo para os aplorrinos, né, a maioria deles, né, fora aqueles animais que eu chamei de tarsos, né, tem os simiformes, né, os antropóides, que são os animais que a gente geralmente chama de macaco, né? E também que inclui, assim, que inclui o ser humano. Eles têm o cérebro mais desenvolvido, eles têm uma grande diversidade ecológica e social, e se dividem em dois grupos, por sua vez. Um é os platirrini, ou platirrinos, que são os macacos aqui das Américas, né, da América Tropical, os nossos primatas, que têm as narinas mais afastadas e mais voltadas para os lados do que os catarrinos, que são da Ásia e da África, que têm narinas mais próximas frontais. Os platirrinos também... Alguns deles têm uma cauda prensil, que só eles têm dos primatas. Eles têm um pequeno a médio porte e uma grande diversidade ecológica e social, enquanto os catarrinos têm de médio a grande porte e uma grande diversidade ecológica. E, por sua vez, os catarrinos se dividem em dois grupos. Os cercopitecoides, que são os macacos do Velho Mundo, que eles têm médio porte, não tão grande diversidade social, geralmente eles têm grupos de muitos machos e fêmeas ou harens, e são quadrupedais, eles se locomovem, né, geralmente com os quatro membros igualmente. Já os hominoides, que em inglês eles chamam de apes, né, eles não são chamados de monkey, como os cercopitecoides na língua inglesa, são animais de médio a grande porte, mais de 10 quilos de peso, né, tipo um gibão, até cerca de 200 quilos de um gorila adulto, né, e são os maiores primatas que existem, eles têm uma grande diversidade social, cada
cada gênero de hominoide tem uma estrutura social diferente, né? E eles têm um predomínio de locomoção suspensorial fora do ser humano, que é bípede, né? Geralmente, eles usam os membros anteriores, os braços, são mais compridos que as pernas, por exemplo. Quando o animal é quadrupedal, geralmente, tem um movimento semelhante. E quando ele é saltador, geralmente, os membros posteriores às pernas é que são maiores, mais desenvolvidas. Então, a maioria dos hominoides, né, eles têm os braços mais desenvolvidos, exceção do ser humano, que ele é bípede, né? Aqui, só para mostrar para vocês o tárcio, que esse aplorrino, mas que não é um antropóide, né? Ele tem umas características, algumas diferenças em relação aos demais aplorrinos, mas ele é um animal que vive só em algumas ilhas da Ásia, né? E ele tem essa característica de ser um animal noturno, ele é saltador, ele tem membros muito desenvolvidos, ele é exclusivamente, é o único primato que é exclusivamente carnívoro, ele se alimenta principalmente de insetos, né? Aqui está mostrando um em ação pulando para pegar um gafanhoto ou esperança, né? E eles são noturnos e têm os olhos, maiores olhos entre todos os mamíferos, então tem esses olhos enormes. Um olho dele já é maior que o cérebro dele, para você ter ideia, né? A estrutura interna do olho dele é gigante. E eles são noturnos e saltadores e insetívoros, então. Já os macacos. Faltam 5 minutos. Tá. Os cercopitecídeos são os macacos do Velho Mundo, né? Então, eles ocorrem na África e na Ásia, né? A maioria deles em regiões tropicais, mas algumas espécies ocorrem em região temperada, que é o caso, por exemplo, desse macaco japonês que está aqui, o macaco fuscata, né? Que está mostrando justamente ele em pleno inverno lá no Japão, se deslocando, né? Eles também são famosos por tomar alguns grupos ocorrem em áreas de fontes termais e tomam banho, no inverno eles vão tomar banho nas piscinas de água quente. Então, se vocês procurarem o macaco japonês, vocês vão ver na internet um monte de fotos dos animais tomando banho de água quente. Esse aqui é o babuíno gelada, é o único primato que eu falei, assim, que é uma, fora o ser humano, que é mais terrestre, né, de hábito, né, vive mais de estepe, nos altiplanos lá da Etiópia, e mostrando também uma coisa que é o dimorfismo sexual. Esse aqui é um macho e essa é uma fêmea do lado dele. O macho é muito maior que a fêmea e tem uma pelagem mais chamativa, né? E ele está aqui fazendo uma exibição dos dentes, né, que é uma coisa de intimidar outros machos, né? Ele vive em harens que o macho controla várias fêmeas. E um outro exemplo desse macaco do mundo, esse Genon aqui, que é um macaquinho, né, esse aqui é uma espécie de Cercopithecus monas, vive nas florestas da África. Já os hominoides, né, os primórdios primatas que existem, né, tem desde esse gibão, um animal em torno de 10 quilos de peso, que vive ali em algumas florestas do Sudeste Asiático, né? Ele é o maior braqueador que existe, ele tem braços enormes em relação ao tamanho do corpo. Ele basicamente se locomove com os braços, né, nas florestas. Tem o orangotango também, um outro hominoide que vive na Ásia também, né, região ali da Indonésia, principalmente Malásia, né, onde ele ocorre. É um animal de grande porte também, um animal de um macho, acho que com 100 quilos de peso. E outros animais também que são bem familiares para a gente, chimpanzé, pantro, godito, né? Tem mais de uma espécie de chimpanzé, mas essa é a mais conhecida. E o gorila, que são atualmente descritas 3 espécies, né? Esse aí é o gorila da montanha, o gorila beringuei, né? Que é o maior primata que existe, né? Já, então, finalizando aqui, vamos falar dos nossos primatas, né? Os platirrinos, os macacos do mundo, que são basicamente todos arborícolas. Alguns chegam a usar o solo também, mas assim, mas essencialmente são animais arborícolas, né? Tem hábitos frugívoros, né, em dieta, como se alimentam de frutos, ou folhinhos frugíferos, também se alimentam de folhas, tanto quanto frutos, né? Os de menor porte têm um aporte de proteína por consumo de insetos, ou mesmo de pequenos vertebrados, que é o caso de várias espécies de sabios, macacos pregos também fazem isso, enquanto os de maior porte consomem folhas para obter proteínas, né? O bugio é o mais folívoro de todos os nossos primatas, por exemplo, e alguns sabios também ocorrem a gomivoria. Eles furam os troncos das árvores procurando goma, né? A árvore solta aquela goma e depois ele vai lá e rói aquela goma. Alguns sabios fazem isso também. É uma fonte de carboidratos. A maioria deles são diurnos, né? A exceção é o Ootus, o macaco da noite, que é o único macaco noturno que existe, na verdade, o único antropóide de hábito noturno. A locomoção deles tem desde quadrupedal até algumas espécies são saltatoriais, né? E semibraquialismo, que é parecido com aquela locomoção suspensorial, que eles do gibão, só que além dos braços, eles têm usa cauda prensa, que é o caso, por exemplo, do macaco-aranha,
e, por exemplo, do muriqui, né? Então, eles se deslocam usando não só os braços, como a cauda também para a locomoção, né? Então, esses são os primatas que têm a cauda prensil mais desenvolvida que existe entre todos os primatas, né? E cauda prensil só existe em alguns primatas no mundo, como os bugios, muriquis e o macaco-aranha, por exemplo. É, eles têm uma organização social diversa, né? Algumas espécies são monógamas, outras, alguns sabios, como eu já falei, chega a ter poliandria, uma fêmea se casa lá com mais de um macho, e alguns vivem em arens, tem arém ou poliginia, né, mesma coisa, e chega até a ter algumas sociedades com muitos machos fêmeas e até fisão-fusão, como é o caso do muriqui ou do macaco-aranha. Então, só para você ter uma ideia dessa diversidade, a gente tem aqui os calitriquídeos, que são os saguis, né, que estão desde esse animalzinho aqui, o saguilhãozinho, que é o menor menor antropóide que existe, né, o menor macaco que existe, né, ele só não é menor que aqueles estrepsirrinos que eu falei, né, aqueles lêmures minúsculos, né, lêmur camundongo, entre os primatas, mas entre os antropóides, que a gente chama de macacos, é o menor que existe. Temos os micro-leões, temos várias espécies de saguis, né, e aqui, por exemplo, né, aqui para exemplificar, um sabi tufo branco, né, com um animal bem conhecido aqui, e uma característica que é interessante é que eles geralmente dão a luz a gêmeos, né, ao contrário da maioria dos primatas, só dão um filhote, eles têm, são mais, a reprodução deles é mais intensa, então geralmente a fêmea dá luz a gêmeos, né, e eles podem até ter reproduzido mais de uma vez por ano, em alguns casos. Né, aqui são os nossos primatas, os nossos calitriquídeos, né, daqui do estado de São Paulo, então o mico-leão preto, o mico-leão da cara preta, o sabi da serra escura e o sabi de tufo preto, né, com exceção do sabi de tufo preto, todos eles são considerados ameaçados, infelizmente, né. Então, dos primatas, dos sabios paulistas. Cebídeos, né, também um outro grupo, uma outra família de primatas novo-mundos, que engloba, por exemplo, o saimiri, né, macaco de cheiro, e o sapajos, né, e aqui uma espécie que ocorre no estado de São Paulo, o sapajos negritos. Tem outra espécie que ocorre no norte do estado, que é o sapajos libidinosos, né, que ele é um pouco mais, tem uma coloração mais clara que esse daqui. A Ops, que é o único primata, o único macaco, né, noturno, né, e ocorre aqui na América do Sul também, tem esses olhos grandões, né, e vive em grupos familiares, e durante o dia ele se oculta em troncos de árvores. Os pitecídeos, né, que é um grupo também, algumas espécies especializam em predação de sementes, né, geralmente tem pequeno porte, de 1 a 2, 3 quilos de peso, né, aqui tem um parauaçu, um pitécia pitécia. E o único pitecídio aqui no estado de São Paulo é o Calyceps nigrifrons, o sauá, né? Atelídeos, né, finalmente, né, a última família de primatas do Novo Mundo. E aqui no estado de São Paulo a gente tem o bugio ruivo, o aloto guariba, o muriqui do sul, o Bracteles aracnoides, né? E o bugio preto, o lado carai, que está aqui representando, vocalizando, que é um comportamento típico da espécie, né? Então, é isso. Muito bom, Dilmar. Débora Ordem está aqui dando parabéns pela sua apresentação, também da equipe da CFB está acompanhando. Mais pessoas que estão aqui, eu quero agradecer, então, Flávio JW, que está aqui com a gente, Ana Flávia Gutierrez, Renata Pereira, Juliana Mendes, Valéria Alves, da assessoria de diretoria, da assessoria da diretoria do Litoral Sul, da Fundação Florestal, Adriana Neres, também está dando aqui parabéns pela temática, pelos participantes e organizadores. Obrigada, Adriana, por estar aqui com a gente. Agradecer todos vocês que estão assistindo e viram que tem, muito mais, né? Primata é um mundo à parte, mas tem de todos os tamanhos, né? Pequeno, gigante, não é só o gorila, como, né, às vezes elas falam macaco, gorila, tem muito mais, e muito mais a gente conhecer, porque os primatas do Brasil, do estado de São Paulo, também têm características próprias, são grupos específicos, então é muito importante a gente conhecer melhor aqui sobre o nosso território, e conhecer mais sobre o comportamento deles também, né, Patrícia? A gente teve aqui a apresentação do Dilmar, dando esse panorama geral de todos os muitos primatas que existem, muitos tipos, muita diversidade. E agora, então, a gente passa para a Patrícia Isaac, a doutora Patrícia, para falar com a gente sobre o comportamento dos primatas, trazer mais sobre essas características.
Eu vou aqui controlando o tempo, porque vocês aqui, a gente traz a comissão inteira que participe no dia que a comissão tem reunião. Então, a gente está regulando aqui a reunião, a duração do participe com a reunião da comissão. Então, por isso, eu vou pegar esse papel de ir controlando o tempo aqui com vocês, tá bom? Obrigada, Raquel. Peço mesmo que você controle meu tempo, porque eu sou muito faladeira. Eu peço que vocês... A minha apresentação já está aí, mas agora acho que vocês que precisam colocar, né? Isso. Obrigada. Bem, a tarefa que nos foi dada para mim e para o Dilmar não é fácil, não. Vocês viram, né? Esse panorama que o Dilmar tentou fazer, né, sobre as características dos primatas em 15 minutos, e agora eu tenho essa tarefa de falar de ecologia e comportamento, que também, então, eu planejei, assim, dar uma visão bastante geral, né, falar dos pontos principais a respeito de ecologia e comportamento de primatas, com uma ênfase nos primatas de São Paulo. E eu vou me basear, me apoiar bastante na apresentação já do Dilmar. E será que vocês vão colocar a tela da presença? Obrigada. Então, deixa só, eu já passei, queria só agradecer, quero só marcar, esse daqui é um macaco prego do Parque Estadual Carlos Botelho, uma fotografia do Édipo Fernandes, que é um monitor do parque, também assistente de campo da nossa pesquisa, ele cedeu algumas fotos que vão estar na apresentação, eu agradeço muito a ele. Bem, então, quero retomar algumas das características, né, que o Dilmar colocou na apresentação dele, não sei se vocês ainda estão lembrando lá do comecinho da apresentação dele, quando ele falou das características evoluídas mesmo de primatas, né, e que são bastante importantes para a discussão que a gente vai ter sobre ecologia e comportamento. Então, lembra lá que o Dilmar falou da mão, né, dos dedos de primatas, do polegar oponível, então, e das unhas. Isso é muito importante, dá uma capacidade manipulativa, que é uma característica muito importante de primatas, em maior ou menor grau. A clavícula forte que permite, né, que uma movimentação e os braços que giram em torno dos ombros, permitindo também uma diversidade de modos de locomoção. O cérebro relativamente grande para o tamanho do corpo e a visão binocular, que o Dilmar destacou bem. E das características de ciclo de vida que a gente fala, né? Então, um período longo de maturidade, quer dizer, primatas relativamente a outros mamíferos atingem a maturidade sexual tardiamente e são muito longevos, né? Então, na verdade, primata tem um período de desenvolvimento, se a gente pensar do nascimento até a morte, bastante longo em comparação a outros mamíferos. Então, isso tudo, esse conjunto de características, é o que parece estar associado a alguma característica de comportamento e ecologia muito distintiva de primatas, que é essa plasticidade fenotípica, ou uma flexibilidade, uma capacidade de ajuste a ambientes com características muito distintas. Isso tanto é verdade no tempo de desenvolvimento dos organismos, então a gente pode falar de variabilidade, diversidade de uma mesma espécie que ocupe contextos ambientais distintos, mas isso em tempos evolutivos está relacionado a essa enorme diversidade que o Dilmar estava apresentando, que ele apresentou bastante bem, né, em termos das características, vamos dizer, fenotípicas anatômicas, de primatas, mas a gente vai mostrar também para ecologia e comportamento. Então, especialmente quando a gente fala das capacidades manipulativas, dessa visão binocular, isso provavelmente está relacionado a essa falta de especialização dietária que o Dilmar já mencionou também, né, em comparação a outras ordens de mamíferos. Então, a ordem primatas inclui uma ampla variedade de itens na sua dieta. E o que a gente observa entre as espécies é uma variação num grau de especialização em determinados itens ou um maior generalismo. E aqui eu já dei essa afunilada para os primatas paulistas, né, colocando alguns dos principais. Então, a gente tem os saguis, que tem essa relativa especialização em gomivoria e complementando com insetivoria, a gente tem os micos com insetivoria e frugivoria, a gente tem os salás com frugivoria e insetivoria,
os muriquis para o Givoria e folivoria, os bugios também, mas com um grau maior de folivoria, e os macacos prego, que estão aqui em insetivoria, frugivoria, folivoria, eles estão no extremo desse hábito generalista na dieta, né? E eu coloco aqui, então, depois para quem conseguir ver na apresentação, essa produção que a gente tem sobre ecologia e bastante relacionada à dieta dos primatas paulistas, de pesquisadoras e pesquisadores brasileiros e paulistas que têm ampliado muito esse nosso conhecimento sobre os nossos primatas, né? Essa variação no grau de especialização ou generalismo na dieta está muito relacionado aí a características evoluídas mesmo de fisiologia, das necessidades nutricionais relacionadas à taxa metabólica e tamanho de corpo. Então, em geral, a gente pode falar que os primatas de menor tamanho, e eu vou colocar o macaco prego aqui nisso, tem uma especialização maior em itens energéticos de rápida digestão. Então, essa inclusão grande de invertebrados, insetos principalmente, e a própria gomivoria de saguis, e os de maior tamanho já têm adaptações de sistema digestivo, associação com bactérias para digestão de celulose, que permite uma inclusão maior de folivoria na dieta. Bom, o tipo de dieta se relaciona, então, com características do sistema social das diferentes espécies, né? Então, o tipo principal de alimento que uma espécie explora, e populações também, tem diferentes padrões de distribuição. Por exemplo, frutos, a gente sempre fala que é mais distribuído em manchas, né? As manchas de árvores frutíferas de uma determinada espécie, em comparação com invertebrados ou mesmo folhas, né? Então, esse padrão de distribuição e abundância do alimento é o que afeta, ou é um dos fatores que afeta, o número de fêmeas que se associam num grupo, né? Então, quanto mais abundante e uniformemente distribuído um recurso utilizado, maior é tipicamente o número de fêmeas num grupo. Estou simplificando bem, há outros fatores associados também. Mas o que não tem muita variação é que o número de machos num grupo está relacionado com o número de fêmeas. Quanto mais fêmeas, mais machos. Os machos seguem as fêmeas. Quem determina a organização social de primata é fêmea. Nós somos primatas, tá? Bem, eles vêm atrás, né, gente? Então, de certa forma, a gente pode dizer que esse tipo de alimento mais consumido por uma determinada espécie, portanto, sua distribuição e abundância, está relacionado ao padrão do que a gente chama de organização social da espécie. Então, aquilo que o Gilmar estava falando, se vive em casal, se forma grupos do tipo multicasal, né? Então, os nossos saguis, os sauás, os micos, né? Pode ser mais família, grupo estendido para a família, mas tem um casal reprodutor principal. Ou se forma grupos multimacho, multifêmea muito grandes, como os muriquis, ou como alguns grupos de macaco prego podem formar arens, às vezes bugios também, né? E isso também, então, está relacionado com esse tipo de organização social e com o tamanho de grupo, né? Porque a gente pode ter o mesmo tipo de organização social com grupos maiores ou menores. Estou voando, né? Espero que vocês estejam conseguindo pegar aí a ideia da diversidade. Essa combinação do padrão do tipo de alimento mais importante, o padrão de distribuição, de oferta desse alimento, mais a organização social e tamanho de grupo, estão relacionados com o tipo de uso do habitat das diferentes espécies. Com isso, eu quero falar a respeito de territorialidade, ou seja, defender a área de vida ou ocupar uma área de vida extensa sem defesa, né? Então, a gente vê aqui que as espécies, né, que são territoriais, ocupam ocupam uma área de vida menor e defendem os seus territórios, assim, são áreas com tamanho inferior a 10 hectares do que a gente tem de trabalhos publicados, e a gente tem os grandes grupos de muriquis e de macaco prego em comparação com esses, ocupando áreas de vida de muito mais que 100 hectares, né? Os macacos prego que eu estudei na Mata Atlântica, no Parque Estadual Intervalos, no Parque Estadual Carlos Botelho,
percorrem mais de 500 hectares, né? A sua área de vida tem mais de 500 hectares, e os micos são intermediários, apesar de territoriais, de ter grupos relativamente pequenos, dos trabalhos que a gente conhece do estado de São Paulo, tem territórios de mais de 100 hectares, né? Então isso é bastante interessante, pode estar relacionado com essa forte insetivoria para conseguir sustentar todo mundo no grupo, né? Nesse território grande. Bom, indo então para a segunda parte da ideia, né, da proposta da minha fala, que eu falar um pouquinho também da questão da coexistência, eu quero chegar aqui nesse ponto. Falei um pouco dessa diversidade interespecífica, né? Isso também vale, como eu falei lá no começo, para a diversidade que a gente observa de comportamento, de ecologia, dentro de uma mesma espécie ou dentro de um mesmo gênero, né? Então, eu vou dar o exemplo aqui do bicho que eu estudo, do macaco prego, do gênero Sapajus, que a gente tem estudado em São Paulo em comparação com populações de outras regiões, né? Então, a gente tem descrito uma diversidade grande numa dimensão, num amplo espectro de características comportamentais. Então, por exemplo, na sua navegação pelo ambiente, né? A forma de navegação dos macacos prego no Carlos Botelho, na Mata Atlântica, que parece ser bastante altamente complexa, com capacidade de formação de atalhos e de chegar por caminhos mais curtos numa mesma fonte de alimento, é bastante diferente da capacidade de navegação que a gente observa em populações de áreas mais abertas, de cerrado e caatinga, em que as fontes de alimento são mais fixas e eles se locomovem por rotas fixas, sempre as mesmas, sem usar atalhos. A gente também tem descrito uma tremenda variação nesses padrões de sistemas sociais, né? Eu nem falei disso, de hierarquia de dominância, mas a gente tem populações com hierarquia de dominância super rígida, outros mais relaxados, uma variação também nos padrões de monopolização de fêmeas por um único macho, né? Então, uma grande variação em várias dimensões. A gente tem mostrado, a gente tem a sorte de trabalhar com uma população que não é de São Paulo, né? Do sul do Piauí, de Sapajus libidinosos, que ocorre aqui em São Paulo, mas praticamente a gente não sabe nada de Sapajus libidinosos aqui em São Paulo. Então, essa população aqui, a gente já estuda há 16 anos e a gente mostra que é uma população que tem uma tradição, para não dizer cultura, de uso de ferramentas, e a gente tem conseguido mostrar que essa é uma habilidade que se desenvolve ao longo da vida do indivíduo, que desde criancinha aqui começa a manipular os restos da atividade deixada pelos adultos que dominam essa tradição. Então, a gente consegue dizer que a diversidade fenotípica que a gente observa em macaco prego, e eu defendo que isso é verdade para primatas, resulta do desenvolvimento em ambientes com características muito distintas, características ecológicas do ambiente físico, características do ambiente social, que incluem essas tradições, essas verdadeiras culturas. O que a gente tem visto no nosso atual contexto humano contemporâneo é uma completa uniformização dos ambientes com o avanço de agricultura intensiva e principalmente urbanização, transformando os hábitats naturais de primatas humanos nas nossas cidades. Então aí a gente vai ver macacos na África e na Ásia e macacos aqui no Brasil usando os mesmos recursos, né? Restos das atividades humanas invadindo seus hábitats naturais. Então, se a gente defende que essa diversidade de comportamento resulta do desenvolvimento num contexto ambiental específico, o que a gente vai ver é um desenvolvimento para que vai reduzir essa diversidade que a gente observa, porque o ambiente vai se uniformizando, né? E nesse sentido de antropização. Isso não afeta apenas a ocorrência, de fato, a viabilidade de populações, tem espécies que não são nem um pouco resilientes, não lidam bem, né, com essa antropização do habitat, elas podem acabar desaparecendo, mas mesmo nas resilientes, não é só essa alteração de comportamento do primata não humano que se observa, mas a gente observa uma alteração dos próprios padrões
de coexistência. Então, essas populações que estão de primatas não humanos, que ocorrem em áreas em que os primatas humanos têm uma tradição, um modo de vida mais de subsistência ainda, a gente observa um grande respeito e uma convivência com primatas não humanos, mesmo que eles estejam explorando recursos das roças, né? Então, nessa área que eu estudo no Piauí, os macacos comem milho nas roças plantadas, mas a população local diz, mas é pouco, a gente planta na área deles, a gente vive na área deles, eles comem um pouco do que a gente planta. Completamente diferente do que a gente observa no Paraná, com as grandes plantações de pinos para a indústria papeleira, que devastam a Mata Atlântica, e o dono da indústria papeleira diz que o macaco prego é um destruidor da plantação de pinos. Hoje a gente tem o trabalho de Libes e Mikes que mostram que o prejuízo causado pelo macaco prego é irrisório, a densidade populacional dos macacos é baixíssima. Mas a gente vê ali que também essa tradição de entender o comportamento, de coexistir com outra espécie, se rompe com essa antropização. Aí, já disse a Mara, já citou, então a gente tem se empenhado como comissão, nos inspirou esse projeto do Parque Estadual de Águas da Prata, que tem buscado promover essa coexistência novamente, né? Então, envolvendo a comunidade local para solucionar esses... Porque ali estava acontecendo aquilo que eu mostrei. Os macacos indo comer resto de alimentação super industrializada dos quiosques e a população, então, se envolve em buscar soluções, em buscar construir plataformas para se colocar frutos, para levar os macacos de volta para a mata. Então, a gente chega num ponto em que a gente tem que, em São Paulo, com a extrema urbanização, com o extremo avanço da agricultura, a gente começa a voltar as nossas ações de conservação para essa promoção de coexistência, que envolve a comunidade local, mas eu quero ressaltar também o papel do que a gente constrói em termos de ciência, né, de comportamento e ecologia. A gente tem que juntar essas duas formas de conhecimento, e eu quis colocar aqui, prestar uma homenagem à professora Eleonore Setz, que é uma primatóloga da Unicamp, e porque quando eu estava fazendo esse levantamento, né, sobre a dieta e ecologia dos nossos primatas, eu acho que a Eleonore tem um papel na construção de conhecimento sobre comportamento e ecologia dos primatas paulistas, muito importante na formação de muitos recursos humanos. E eu queria terminar, então, a minha palestra também chamando a atenção, então, para a importância da gente valorizar a ciência, o conhecimento tradicional, a coexistência e a ciência. E com isso, eu acho que eu terminei e faço os meus agradecimentos aqui. Agradeço muito a oportunidade de falar. Queria agradecer também ao meu aluno Gilbert Araújo. Se vocês acharam a minha apresentação bonita, é responsabilidade dele. Muito obrigada. Obrigada, Patrícia. Obrigada, Gilbert Araújo, pela contribuição. Eu ia avisar, mas nem precisou, porque eu já estava acompanhando aqui o tempo perfeito. As suas considerações, perfeito, sua contribuição. Vou aproveitar até para fazer alguns comentários. Tem aqui tem pessoas que estão se identificando. Natália Prince está cumprimentando. Tudo bom, Natália? Obrigada por estar aqui. Vitor Lucas também está aqui acompanhando, dando um olá. Fernando Teixeira está parabenizando pela excelente palestra. O Ronaldo Santos está dizendo aqui que participou uma vez de uma palestra incrível da doutora Patrícia no Museu de Zoologia, intitulada Mãe Zelosa, Parceira Fogosa, a Fêmea do Macaco Prego. O tema para uma próxima edição do Participa, a gente pode se aprofundar nisso, inclusive. Muito legal, Patrícia. E a Renata fez aqui uma reflexão também, né? Eu acho que é uma questão interna sobre as primatólogas aqui. Ela está dizendo, excelente fala, Patrícia, sempre importante frisar a importância das fêmeas primatas como forças motrizes de evolução. Porque sabemos que durante muito tempo as fêmeas primatas eram consideradas apenas coi. Então, esse coi agora é um termo interno, vou precisar da sua ajuda, Patrícia, para a gente identificar. Essa ideia, né? A primatologia, ela é muito... Como teoria mesmo de comportamento, ela ainda mas foi muito dominada por uma perspectiva
do macho, né? Como a gente tem, meninos, me desculpem, mas é verdade isso, né? A gente tem todas as teorias de evolução humana mesmo, né? Man, the toolmaker, man, the hunter, é sempre o homem que está fazendo isso, né? E as teorias de seleção sexual também. Então, se em aves a gente pensa muito na história das fêmeas escolhendo, os machos se exibindo, quando a gente vai para primata, são os machos competindo entre si para ter esse acesso privilegiado e monopolizar, né? O macho vencedor, ele é o que vai monopolizar as fêmeas. E as fêmeas ficam só quietinhas, esperando o resultado dessa competição. Hoje, o que a gente tem de dado é que não é nada disso, né? O comportamento das fêmeas manipula essa competição, manipula no sentido evolutivo, né? Essa competição entre machos, as fêmeas são escolhedoras, elas fazem escolhas furtivas também, tem uma escolha aparente, né, de copular com o macho dominante e a escolha de fato de sair, vai lá atrás da árvore e copula com o macho subordinado. Então, é verdade, né, que a gente tem uma força física maior, Gilmar mostrou ali o babuíno gelada, né? Então, essa força física pode ser importante em muitas espécies, não é para o muriqui, né? O muriqui é o paz e amor, em todos os sentidos, é o primata não humano hippie, né? Não somente briga, como as fêmeas copulam com todo mundo, é uma festa. Então, eu acho que é sobre isso que a Renata queria falar. Eu posso só falar um oi, que eu fiquei tão feliz de ver que você colocou aqui o Fernando Teixeira, porque o Fernando, quando eu fiz meu mestrado lá no começo, no Parque do Tietê, o Fernando estava lá, ele era o responsável pela educação ambiental, uma pessoa muito querida, me emociona demais ele estar aqui, muito, muito. Dá para a gente combinar esse encontro. O Fernando, que é representante do Comitê de Integração de Educação Ambiental, representa o BAE. Então, ele continua nessa pegada da educação ambiental. Muito bom estar aqui com a gente. A Adriana do Bioparque Macuco está falando parabéns também pela fala. Obrigada, Adriana, por estar aqui com a gente. Muito feliz de você estar aqui acompanhando. E tem mais uma pergunta que eu gostaria que você comentasse, Patrícia, antes da gente passar aí para as nossas duas falas ainda do Montilha e do Leandro. O Daniel Ribeiro, ele fez aqui um comentário pelo portal de educação ambiental. Ele disse: os sabuis de tufo preto são praticamente inexistentes em locais mais abertos, né? Na percepção que ele tem. Ele fala: só vejo em florestas, não importa onde eu vá, eu só encontro os híbridos, ou talvez ele esteja mencionando o de tufo branco, né? E todos os macacos nativos são difíceis de ver fora da floresta? Vai comentar um pouco sobre essa pergunta dele, Patrícia? Acho que posso ser eu e o Gil, né, a responder isso. Então, mas o sagui de tufo preto que ele está falando também não considero que seja nativo, né? A não ser que ele esteja... eu acho que a gente tem, pelo que eu entendo, a gente tem um predomínio aqui entre os exóticos ou invasores. Eu acho que a gente tem um predomínio dos jacus, mas também tem penicilata e híbrido, né? Aparentemente, os jacos é o mais versátil nesse sentido de ser resiliente. Os jacos têm se espalhado demais pelos ambientes urbanos, mas vai invadindo, vai indo para as matas, vai se misturando com penicilata. Eu acho até que depois o Leandro pode falar sobre isso, não sei se o Gilmar também quer. Agora, os primatas nativos do estado de São Paulo são predominantemente de áreas de floresta, do que a gente tem que restou também, né? O que restou de hábitats naturais em São Paulo são principalmente as florestas de montanha, que não deu para usar para agricultura. O que a gente tinha de cerrado original de São Paulo praticamente não tem nada, né? Então, a gente sabe muito pouco. E eu acho que quem sobrou, as populações que sobraram, são essas que vão se esconder mesmo, né? Que estão nessas áreas mais protegidas. Eu acho que é por conta disso que a gente observa mais nas áreas em que é mais difícil, mas eu gostaria que meus colegas complementassem. Ah, eu posso te falar um pouquinho, né? O sagui de tufo preto, ele ocorre naturalmente no estado de São Paulo, mas mais ao norte do estado de São Paulo, né? Aquela região assim, uma região assim de que a gente chama de floresta estacional semicidual, assim, principalmente, né? A região de Ribeirão Preto, Franca, eu não sei muito bem qual é o limite sul da distribuição dele, mas, né, onde ele é nativo, né, é lá. Mas ele, assim como o jacu, ele está bem distribuído fora da área de distribuição original dele, aqui no estado de São Paulo. Então, tem tanto os jacus, né, o tufo branco, quanto o tufo preto, são bastante encontrados aqui na região de Mata Atlântica, né?
E eles são muito comuns, assim, os saguis que as pessoas são mais familiares aqui, por exemplo, em São Paulo, em regiões metropolitanas aqui do estado, é o tufo preto, o tufo branco e os híbridos. Ao invés, por exemplo, do que seria nativo aqui da Mata Atlântica, né, do estado de São Paulo, pelo menos aqui na região da Grande São Paulo, no Vale do Paraíba, ali região de Campinas, que é o Calitrix aurita, né, o saguí da Serra Escuro, né, que é uma espécie ameaçada, e ele realmente, ele aparentemente, esses saguis introduzidos, eles têm uma maior flexibilidade ecológica e comportamental, porque eles se viram até, assim, qualquer praça, praticamente parque urbano aqui da capital, você encontra eles, né, o pessoal, eles são muito visados pelo tráfico, né, o pessoal cria com a estimação, depois, quando se livram deles, soltam nos parques, nas praças, e eles se viram bem, né, as pessoas ou dão comida para eles, acham bonitinho e tal, eles acham comida por aí no lixo, então eles têm uma flexibilidade maior, aparentemente, do que as espécies nativas, que são mais restritas, né, tipo, né, daqui da região da Mata Atlântica, aqui no estado de São Paulo, o Calitrix aurita, né, que é uma espécie ameaçada não só por essa perda de hábito, mas também com a própria hibridação com esses primatas introduzidos, que é um problema sério, né, geram híbridos e vai perdendo a genética original da espécie. Muito bom. Obrigada, Edmar. A Luísa Helva está aqui destacando que é muito legal a fala da Patrícia sobre o viés do pesquisador. A gente tem isso em outras áreas, né? Arqueologia também tem muitas evidências. Tem até o Carlos Cia Espada que fala desse olhar, né, da arqueologia do ponto de vista mais masculino, né, do arqueólogo, que então estava fazendo as evidências ali a partir do olhar, né, dele, não necessariamente da realidade. É, Renata Pereira também está dizendo aqui, muito bom rever o Edmar, foi um grande professor em uma disciplina que eu fiz na USP, então bacana, Renata, por estar aqui acompanhando. Agora vamos passar para um pontilho, a gente está falando, né, do que restou das florestas, aonde os nossos primatas paulistas conseguem ver a importância de fazer a conexão dessas áreas, para que eles continuem vivendo, continuem encontrando espaço. Então, para isso, eu vou chamar o Montilha para fazer a apresentação sobre as unidades de conservação e os trabalhos com primatas. Está com você a palavra, Montilha. Valeu, gente. Muito bacana a apresentação, a conversa de vocês aí, né? Eu estava pensando aqui, quase que falando, que eu digo lá para minha mulher que pai é quem cria, né? Então, eu estou bem satisfeito que os meus já estão bem criados. Você compartilha para a gente, Raquel? Como é que é? Ah, legal. Aí. Legal. Bom, então, depois dessa aula que o Dilmar deu, né, que a professora Patrícia deu também, a gente fala um pouquinho, então, das nossas... do que nós estamos fazendo, né, das unidades de conservação, como estratégia, né, para conservar essa biodiversidade, conservar os nossos primatas do estado de São Paulo, né? Então, eu rapidamente me apresentando, né, mais uma vez assim para todos, né, eu sou Edson Montilha, eu sou gerente da Fundação Florestal, respondo para uma área, gerente do Litoral Sul, uma área que começa em Peruíbe, vai até Cananéia, né? São áreas importantes de ocorrência de primatas, né, de espécies importantes, espécies ameaçadas de primatas nessas unidades de conservação. E eu faço gestão também, ajudo na gestão dessas áreas, né? Então, deixa eu ver se eu consigo trocar aqui. Como é que eu vou trocar? Passar para frente. Aqui. Opa, deixa eu ver como é que eu troco. Meu mouse não quer trocar, nem meu tecladinho também não troca. Faz parte que a gente não consegue. Deixa eu ver, você consegue compartilhar por aqui a apresentação, sim? Eu não consigo, nem, não quer ir nem com o mouse, nem com o meu tecladinho aqui. Opa! Aí, agora a gente compartilha tudo de novo. Ah, legal. Bom, o estado de São Paulo, né, já que a gente vai falar de onde os primatas estão ocorrendo, né, que são as nossas unidades de conservação, o estado de São Paulo tem 153 unidades de conservação, né? Essas unidades de conservação, elas estão divididas em duas categorias, né, que é uso sustentável e as unidades de proteção integral. As unidades de uso sustentável são aquelas que a gente faz um certo uso da biodiversidade, né, são as áreas de proteção ambiental, as reservas extrativistas, as reservas de desenvolvimento sustentável, são áreas, segundo o Sistema Nacional de Unidade de Conservação, a lei do SNUC, né, que permite que as pessoas possam viver dentro das unidades de conservação, é um modelo, vamos dizer assim, um outro modelo
de unidade de conservação, um outro modelo de gestão de biodiversidade, onde as pessoas estão inseridas, né, dentro das unidades de conservação, né? E as unidades de proteção integral, aquelas que a gente são as áreas mais restritas, né, onde a gente faz um uso indireto da biodiversidade, seja através do ecoturismo, da percepção ambiental, do uso das trilhas, da educação ambiental, né, que envolve as estações ecológicas, os parques, os monumentos naturais e refúgio de vida silvestre que nós temos também no estado de São Paulo, né? Então, nós trabalhamos com esse contexto para conservar a biodiversidade. Não sei se alguém está trocando, por favor. Isso, legal. A Mara já colocou essa transparência, são as nossas 10 espécies de primatas que nós temos aqui nas nossas unidades de conservação, né? A gente abre um destaque. Pode trocar mais uma vez? A gente abre um destaque aqui para, como você estava dizendo, né? Do sagui exótico, são 10 espécies, mais o 11, que é a espécie exótica, que é o Caletrix, o Jacus, né? O sagui de tufo branco, como o Dilmar, como a Patrícia colocou, esse bichinho está amplamente distribuído, né? Tomando espaço, especialmente do nosso sagui da Serra Escuro, né? O Caletrix aurita, né? Então, nós temos esse animalzinho aí dentro do nosso contexto, ocupando as nossas unidades de conservação. A gente começou a pensar, eu vou confessar aqui, eu nunca comentei isso com o Leandro, mas a gente começou a pensar realmente de uma maneira mais forte, né, em relação aos primatas no estado de São Paulo, né? A gente, Fundação Florestal, e eu como representante na Fundação Florestal, depois que a gente participou do PAN, dos muriquis, né? A gente veio com aquela pegada. Então, vamos começar a fomentar, cadê os macacos, onde estão esses bichos dentro das nossas unidades de conservação? Então, o grande responsável aí é o PAN, viu, Leandro? E aí a gente começou a levantar, a gente começou a fazer uns estudos. Pô, onde que estão os bichos? Comecei a ligar para os gestores, comecei a fazer um mapeamento, uma distribuição dos primatas no estado de São Paulo. Nós não tínhamos essa informação dentro da Fundação Florestal, né? Dentro do órgão gestor que faz... Então, a gestão dessas áreas, até para priorizar fiscalização, tomar cuidado com a questão do incêndio, enfim, nós somos trabalhando nesse sentido. Então, esse aqui é um primeiro mapa que a gente trabalhou de distribuição das espécies para poder começar a pensar em algum planejamento para a conservação dos primatas. Pode trocar. Agora, mais recentemente, a gente fez um outro banco, né, de distribuição, a gente levantou tudo que tem de pesquisa, tudo que tem de ocorrência de primatas no estado de São Paulo. Então, esse mapa à direita aqui, né, é um mapa de calor. Então, olha só, o quanto de pesquisa, viu, Dilmar? A gente tem aqui na região da Cantareira, está bem vermelhinho aqui. Então, a gente fomos pegando informações, dados de pesquisa que já foram publicados, Species Link, enfim. E aí nós temos uma área bem fria aqui, esse azul que não tem informação de estudos de pesquisas, né, com os primatas, porque também não tem nenhuma unidade de conservação e porque também não tem formação vegetal nenhuma. É uma área de uso muito intensivo de agricultura, foi pastagem, hoje é mais cana-de-açúcar, ou seja, não tem fragmento, não tem primata, não tem biodiversidade para se sustentar. Então, a gente foi trabalhando nesse sentido para poder fazer planejamento, né, das nossas ações de gestão. Pode trocar, por favor. Bom, nessa linha, então, da gente despertar para a questão dos primatas, como a Mara colocou um pouco na comissão, né, Mara? A Fundação Florestal veio trabalhando também, se engajando em tudo que é proposta, tudo que é evento, as oficinas, né, as oficinas para conservar as espécies. Enfim, a gente foi engajando e entrando também nessas parcerias. A gente fez aqui um guia de observação de primatas em 2018, né? Esse guia, a Raquel tem também ele em PDF, né, para quem quiser acompanhar. O link já está disponível aqui na página do portal, Montinho. Bacana, a gente trabalhou com esse guia para fomentar, para quem faz uma trilha, saber que aquela trilha, ele tem também a possibilidade de cada, naquele parque que ele está frequentando,
de encontrar lá um muriqui, um bugio ruivo, né? Um macaco prego. Então, a gente, para cada parque, a gente distribuiu ali informações básicas de cada uma das espécies. A gente teve o álbum de figurinha também, a gente participou, que foi muito bacana. Eu recebi esses dias 10 exemplares que estão guardados, né? Para mim, talvez sejam os últimos 10 exemplares do guia do álbum de figurinhas. Enfim, nós fomos entrando em todas as atividades para divulgar, para trabalhar com a conservação dos primatas, né? E aí eu acho que um papel bacana que a gente está fazendo é de envolver as unidades de conservação, envolver os gestores nessa perspectiva também. O gestor da unidade de conservação, ele trabalha com aquele, né, mundo macro de tanta dificuldade, tantas coisas que ele tem que trabalhar, né? De proteção, de fiscalização, de atividades de educação ambiental, a parte burocrática, administrativa, que envolve o gestor, mas a gente está conseguindo, pouco a pouco, também levar isso para as nossas unidades de conservação. Bom, como estratégia para a conservação, né, dos primatas, a gente saiu com algumas metas. E, óbvio, a principal estratégia para conservar a biodiversidade é criar unidades de conservação. Embora a gente saiba que as nossas unidades de conservação, se elas não tiverem no seu entorno as áreas protegidas, demais áreas protegidas, né? As reservas legais, os corredores de biodiversidade, só as unidades de conservação sozinha não vão dar conta de estar preservando, conservando os nossos primatas e a biodiversidade aí. Então, aqui na APA Serra do Mar, foi uma APA que foi construída, né? Muito debatida, e a comunidade tinha um interesse muito grande na construção da APA Serra do Mar. Essa APA, aí nós temos esse conflito, né? Esse risco, porque tem presença do Calitrix aurita na APA Serra do Mar, e aí nós temos também muita ocorrência do Calitrix jax, do tufo branco, nesse território também. Pode trocar. Uma outra unidade de conservação que foi criada recentemente é o Mona Mantiqueira, né? O Monumento Natural da Mantiqueira Paulista, né? Onde a gente tem lá a perspectiva, né? E foi um dos motivos da criação dessa unidade de conservação, a presença do muriqui do sul, né? E também do saguí da escuro da serra, o aurita, que nós estamos dizendo, né? Que ocorre nesse território todo aí. Então, a gente tem ainda... aí nós temos o professor Fabiano de Mello, que tem trabalhado no território, outros colegas trabalhando por ali, né? Especialmente tanto com o muriqui quanto o saguí da serra escuro, né? Para identificar novos grupos nesse território todo da Mona Mantiqueira. Pode trocar, minha querida. Uma outra ponto que eu coloco aqui de importância para a conservação dos primatas, isso está em andamento, a gente está coletando os dados, né? Nós temos lá na Estação Ecológica do Barreiro Rico 5 espécies de primatas, né? Ocorrendo numa área muito pequena, numa área isolada, cercada por canaviais, né, também, entre o rio Tietê e o rio Piracicaba. A gente conseguiu, além da estação ecológica, todo o território ali onde ocorrem os muriquis, né, onde ocorrem essas 5 espécies de primatas, criar a APA Barreiro Rico, né, para proteger, dar proteção a esse território todo, e nós conseguimos... implantar lá, isso está em andamento, um diagnóstico populacional para 5 espécies de primatas. Então, nós estamos levantando naquele território a densidade populacional, as características daqueles grupos todos, aqueles animais, como que eles estão vivendo naqueles fragmentos, identificamos novos grupos de bugio, por exemplo, que eram desconhecidos nesse território da APA Barreiro Rico, né? Esse trabalho está com previsão de terminar em março. Foi um recurso da Câmara de Compensação Ambiental, né? Está sendo tocado em parceria aí com uma empresa, que é a ILEA, que tem feito um excelente trabalho lá no Barreiro Rico. Então, além da criação da APA, a gente conseguiu uma coisa que era um sonho nosso, que era fazer o diagnóstico populacional, e esse diagnóstico populacional vai ditar, vai trazer para a gente também diretrizes, ações de gestão para a conservação dos primatas lá no Barreiro Rico. Pode trocar. Aqui só um pouquinho para ilustrar, né? A gente foi. Eu tudo que eu tenho, que eu vejo que está meio. O recurso público tem que ser utilizado ao máximo, né? Da melhor forma possível.
Então, a gente direcionou muita coisa, que a gente tinha um trailer, que a gente tinha na Serra do Mar, aqui na área do mar. Eu falei, meu, esse trailer aqui a gente está usando muito pouco, a maresia vai comer o trailer, já mandei ele para o Barreiro Rico, é um posto nosso no Barreiro Rico, porque o Barreiro Rico não tinha estrutura. Então, enfim, a Fundação Florestal foi trabalhando no sentido de melhorar a qualidade de gestão lá do Barreiro Rico, num esforço muito grande, né? E o nosso gestor, né, o João Marcelo, lá é um guerreiro também, desenvolvendo diversas atividades de educação ambiental, com o conselho gestor, com o entorno do Barreiro Rico. E a gente desenvolveu para a área lá, para o território, né, um contrato de brigadistas para prevenção, né, e combate de incêndios florestais também, equipamentos de combate a incêndio. Então, assim, a gente tem um cenário hoje lá no Barreiro Rico, né, bastante interessante e importante. Obrigado, pode tocar. Nesse contexto todo, a gente dá essa frisada para vocês, né? A gente tem a Operação Corta Fogo, e lá no Barreiro Rico, né, junto com os parceiros, a CFB, Corpo de Bombeiros, Polícia Ambiental, Fundação Florestal, e diversos parceiros do entorno, um trabalho preventivo, né, e de proteção realmente contra os incêndios florestais. Graças a Deus, Barreiro Rico, nós tivemos um ano muito seco, 2021, 2017, mas a gente está conseguindo deixar o fogo longe do Barreiro Rico. Obrigado. Pode passar. Um outro ponto aí no nosso trabalho, né, dentro da gestão, é trabalhar com monitoramento dos primatas, que é aí que a gente está se envolvendo muito com os gestores, com a gestão das unidades de conservação. Nós começamos com o projeto piloto de monitoramento de primatas, né, em algumas unidades. Pode trocar? Opa, não quer trocar. Pode trocar. Isso. Opa, passou. Né? Para que a gente está monitorando biodiversidade? Né? Para que a gente quer monitorar os primatas ou outros componentes da biodiversidade? Né? A principal resposta que a gente quer responder quando se faz monitoramento em unidade de conservação é saber se a gente está sendo efetivo na gestão das unidades de conservação. Nós realmente estamos conservando biodiversidade? Né? Então, ao longo do tempo, com os dados do monitoramento, o gestor ele consegue trabalhar a sua unidade dando prioridade nas demandas, nos assuntos, enfim, no efetivo que ele tem, nos recursos que ele tem para direcionar, para proteger a biodiversidade. Então, assim, a ideia básica e principal do monitoramento dos primatas e de outros componentes da biodiversidade é realmente saber se a gente está sendo efetivo nessa tarefa de conservar a biodiversidade. Pode trocar. 3 minutos, Martinha. Pode trocar? Bom, o monitoramento tem alguns objetivos, uns alvos de seleção do monitoramento. Esse trabalho aqui do monitoramento, daqui a pouco eu vou falar um pouquinho, é uma parceria grande que a gente tem, né, com o ICMBio, né, com o programa Monitora do ICMBio, mas ele, os alvos de monitoramento, ele tem que ter 4 aspectos aqui, né, de desempenho para entrar no programa de monitoramento. Pode pular, isso aqui é uma outra, a gente fala isso, pode falar isso depois, com detalhes, num outro momento, sobre monitoramento. Aqui está os materiais que o ICMBio, dentro do programa Monitora, desenvolve. Óbvio que a Fundação Florestal não vai querer reinventar uma coisa que já existe, que é a roda. Na verdade, nós, a cada ano que passa, felizmente, nós temos aprimorado nossa interação, nosso relacionamento com o ICMBio, com o programa Monitora, com o Centro Nacional de Conservação dos Primatas, né? Aí é um outro ponto que a gente destaca. Tudo que a gente faz tem que estar ligado, viu, Mara, ao plano de ação, né, do Estado de São Paulo, dentro da Comissão Pró-Primata, ou o PAN, o Plano de Ação Nacional, né, dos Primatas da Mata Atlântica. Então, esse material produzido pelo ICMBio é maravilhoso, não tem um texto, não tem nada, viu, Raquel? Mas ele explica como que se faz monitoramento. Então, você leva para qualquer país, para qualquer lugar do mundo, a pessoa entende o que é para ser feito. Então, por que foi feito dessa forma? Porque muitas das pessoas que fazem monitoramento, especialmente na Amazônia, têm dificuldade de letramento, né? Têm dificuldade de leitura. Então, assim, aquelas pessoas olhando essa cartilha,
conseguem trabalhar e entender como é que faz o monitoramento. Pode trocar. Aqui é um pouquinho da metodologia, que é feita através dos transectos lineares, o avistamento do bicho ao longo do transecto, né? É uma metodologia reconhecida, né, para diagnóstico, levantamento populacional, transecto linear, transecção linear. Pode trocar. Essas unidades, as unidades que nós estamos implantando, nós estamos com dados já coletados lá em Caetetus, Barreiro Rico, na Estação Ecológica Jurei Tatins, no Parque Estadual Serra do Mar, né? Nós estamos iniciando, hoje eu estou aqui em Cunha, justamente porque amanhã a gente vai trabalhar com o pessoal aqui do PESME Cunha para falar um pouquinho do monitoramento, né? Ilha Bela já começou também, e a próxima unidade nossa é o Parque Estadual Ilha Anchieta, para monitorar lá o penicilata, fazer diagnóstico do penicilata e pensar no manejo lá do penicilata na Ilha Anchieta. A gente desenvolveu uma plataforma, uma ficha de campo de coleta de dados, uma ficha de campo que é o celular, né, o Survey 123, que é onde a gente coleta os dados no celular, depois a gente manda para uma plataforma, né, na nuvem. Pode trocar? Essa plataforma é só para os gestores, Matilda? Essa plataforma a gente pensa em ciência cidadã. Hoje é para os gestores, mas é uma plataforma que você pega o celular, faz a trilha, você faz o registro, quando você tem sinal de celular, você já manda a informação daquele bicho lá. A ideia é para a ciência cidadã também. É isso mesmo que eu estava pensando. Isso, nós estamos com essa pegada aí. Pode trocar? Aqui já são a plataforma, né, com os dados que já foram levantados, aqui é só um print, mas quando a gente abre o programa, a gente seleciona aqui, eu sei que eles coletaram dados, o quanto eles percorreram de trilha, que bichinho que eles observaram nos transectos. Então, a gente consegue fazer a gestão de qualquer lugar do estado, né? Quem tem acesso à plataforma. Pode trocar? Estou terminando já, tá? É isso. E aí, eu agradeço, né, o convite mais uma vez. É uma honra para mim estar presente aqui com todos vocês, né, aprendendo bastante sobre os primatas aí. Depois das aulas, né, que a gente teve do Dilmar, da aula que a Patrícia deu para a gente. Obrigadão, gente. Obrigada, Botinha. Está demais esse bate-papo aqui da Comissão para Primatas. Eu vou aproveitar e agradecer já, pegar aqui o comentário da Valéria, agradecer em nome de todos, né? Parabéns a todos, em especial ao nosso professor e grande amigo Montilha, está dando aqui os parabéns pela sua apresentação. E já vou passar para o Leandro, né? Antes que vocês saiam todos aqui ao mesmo tempo para ir para a reunião, então a gente ainda tem um tempo de fazer a fala, né? O Leandro faz a fala dele, claro. O Montilha já apresentou aí alguns ganchos, né, falando do trabalho também do CNBio, do monitório, dos materiais didáticos. Então, Leandro, pode ficar à vontade para compartilhar sua apresentação. Enquanto isso, vou ler mais algum comentário aqui, ó, da Biologia para Crianças. Adriana, do Bioparque Macuco, está falando incrível, muitas lições. Eu, enquanto professora, já me vejo repassando aos alunos do ensino médio na escola. Que legal, Adriana, a gente fica feliz em contribuir. Valeu, Raquel. Bom, aulas maravilhosas, né? Na verdade, eu estou aqui me deliciando com as falas aqui do Dilmar, que mostrou toda essa diversidade que os primatas representam, né? Em termos evolutivos. A Patrícia trouxe todas as questões de comportamento, ecologia. O Edson mostrando um pouquinho, porque eu sei que a Fundação Florestal, né, e todo o pessoal aí de São Paulo está fazendo um enorme esforço para implementar ações e proteger áreas para os primatas no estado de São Paulo, né? A nossa líder aí, a Mara Marques, como coordenadora da Comissão para Primatas Paulistas. Então, eu estava aqui só curtindo realmente essas apresentações, esse bate-papo, e quero agradecer também todo o pessoal que está vendo aqui. Eu estava vendo aqui no YouTube várias pessoas bacanas aqui que acompanham várias apresentações, tenho encontrado virtualmente nessas apresentações sobre primatas e meio ambiente, então é super bacana. E eu quero trazer aqui um pouquinho um pouco sobre uma coisa que não é tão bacana, que são as ameaças aos nossos primatas, o estado de conservação e algumas iniciativas também de conservação, que, claro, conversam muito com o que o Edson colocou agora há pouco, algumas iniciativas também que a Patrícia e a própria Mara
já mencionaram anteriormente, né? Então, ficar por último tem essa vantagem, a gente, né, já pode surfar na onda que os colegas já formaram lá atrás, né? É, mas eu quero começar comentando para vocês, né, o CPB, o Centro Nacional de Pesquisa e Conservação de Primatas Brasileiros, é um dos 14 centros especializados de pesquisa do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, e a gente está muito feliz, muito contente, porque esse ano o CPB está completando 20 anos de existência, isso não é pouca coisa, né? É, então eu quero aproveitar esse que acho que é um dos últimos eventos que eu vou participar nesse ano, que a gente, da nossa equipe do CPB, vai participar nesse ano, para comemorar com vocês esses 20 anos do CPB e desejar que a gente tenha muitos mais pela frente, né? A nossa sede está aqui na Paraíba, né, mas a nossa atuação é nacional. E aqui, algo que o Dilmar já comentou ali atrás, sobre a distribuição dos primatas no mundo. Os primatas, eles são essencialmente florestais, eles vivem essencialmente em ambientes onde tem floresta, árvores, né? E justamente por isso que eles se concentram na região intertropical, aqui entre o Trópico de Câncer e o de Capricórnio. E a gente pode ver onde tem essas cores mais quentes, né? Vermelho, laranja, amarelo, são as regiões do mundo onde tem maior concentração de espécies de primatas. E a gente vê aqui que na América Latina, América do Sul, e particularmente na Amazônia Brasileira e na Mata Atlântica, são duas dessas áreas quentes de primatas, dois desses pontos onde a gente tem grande diversidade de primatas no mundo. E com isso o Brasil é o campeão mundial, o Brasil é o país que tem a maior diversidade de primatas no mundo. Nenhum outro país do mundo tem tantos primatas quanto o Brasil, né? 150, 153, esse número varia um pouquinho, porque tem a briga aí entre os pesquisadores, os taxonomistas, né? Que alguns consideram válidos algumas espécies, outros não, mas vamos dizer que, de qualquer forma, o Brasil tem em torno de 150 espécies e subespécies de primatas, e isso faz do Brasil o país disparado com a maior diversidade de primatas do mundo, segundo é Madagascar, com cerca de 120, né? E a gente tem gêneros endêmicos, não estamos falando só de espécies endêmicas, nós estamos falando de gêneros. Os muriquis, por exemplo, os micos-leões, por exemplo, que são endêmicos da Mata Atlântica brasileira, não existem em nenhum outro lugar do mundo, né? Isso é fantástico, é uma riqueza enorme, e que também nos dá uma enorme responsabilidade no sentido de promover o conhecimento sobre esses animais e também de promover a sua conservação, né? Então, nesse sentido, tão impressionante quanto a diversidade de primatas que a gente tem no Brasil, é a diversidade, a magnitude das ameaças que os nossos primatas enfrentam. E a maior, a pior, a mais grave dessas ameaças é a perda de habitat. Qual é o habitat dos primatas? Bom, a gente já falou aqui várias vezes, são as florestas. Então, quando a gente fala de desmatamento, quando a gente fala de queimadas nas florestas, a gente está falando de queimar a casa e a comida dos primatas. Então, a Mata Atlântica brasileira, por exemplo, que é um caso muito bem conhecido, já perdeu cerca de 90% da sua cobertura florestal original. Ou seja, a gente já perdeu cerca de 90% da casa e da comida dos primatas da Mata Atlântica, né? Façam um exercício aí, imaginem a casa de vocês, a geladeira de vocês, e reduz isso para 10%. Não ia ser muito bacana, e é isso que justamente que os primatas da Mata Atlântica enfrentam, né? E isso, claro, está relacionado a impactos que vêm desde o início da colonização ou da invasão europeia, como queiram, nas Américas, né? E começou com o ciclo do pau-brasil, né? Já então com a retirada de árvores, né? Aqui da Mata Atlântica brasileira, o ciclo da cana-de-açúcar, o ciclo da mineração, ouro, né? Diamante, o ciclo do café, né? Em São Paulo aí foi algo muito impactante em termos de transformar as paisagens, a Paty comentou sobre isso, e hoje em dia a gente tem a maioria das grandes metrópoles brasileiras situadas na Mata Atlântica, São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Curitiba, João Pessoa, Recife, Salvador, enfim, 70% da população brasileira, da população humana brasileira, vive na Mata Atlântica, dentro de cidades dentro da Mata Atlântica, né? Então, é uma pressão por ocupar espaço que originalmente era floresta e era hábitat dos primatas impressionante, né?
E a Amazônia não vai por um caminho diferente, infelizmente. Né? A gente já perdeu na Amazônia cerca de 20% da cobertura florestal original desse bioma. Né? E é grave, é um número bem mais baixo que a Mata Atlântica, claro, né? Mas a gente está tendo isso num processo muito acelerado nas últimas 5-6 décadas. Então isso preocupa muito. Claro, a gente sabe que esse desmatamento, essa perda de hábitat dos primatas se concentra ao longo do arco do desmatamento, mas também temos algumas vias, né, sejam estradas, sejam as vias fluviais, que no Amazônia são muito importantes, que são vetores aí para esse desmatamento. A gente conseguiu ter durante 10 anos seguidos, a partir da implementação do plano de combate ao desmatamento em 2003, 2004, a gente conseguiu manter durante 10 anos as taxas de desmatamento na Amazônia abaixo dos 10 mil quilômetros quadrados. Infelizmente, nos últimos 3 anos, a gente voltou a superar essa marca, sendo que no último ano a taxa consolidada apontou mais de 13 mil quilômetros quadrados. Isso é maior do que muitas cidades, da área de muitas cidades, perdidas em um único ano, certo? E o que resta, e aí vem uma outra ameaça das mais graves para os primatas, está pulverizado em pequenos fragmentos, pequenas ilhas de floresta. Né? Então, por exemplo, a gente tem aqui o Ateles marginatus, que é um primata endêmico do Brasil, que ocorre no arco do desmatamento, ali em Mato Grosso. Né? O macaco-aranha de testa branca, a paisagem que ele está enfrentando é essa, como a gente vê nessa imagem, ou seja, não tem mais uma floresta contínua onde ele pode se dispersar livremente, realizar todo o seu comportamento, como a Paty falou, ou ter total liberdade para sua dinâmica social e sexual, como o Gilmar colocou anteriormente, não. Ele está ilhado como se fosse uma gaiola ali, um recinto de zoológico ao ar livre. Né? Então ele tem que lidar com essa paisagem para conseguir alimento, para conseguir um parceiro, para conseguir uma área de vida adequada. E na Mata Atlântica, essa questão da fragmentação é ainda mais grave, né? Ou seja, aqui a gente tem na tela o gigó, o sauá, o Calicebus coimbrae, que foi a espécie que eu estudei no meu doutorado, e todos esses pequenos fragmentos que a gente vê na tela, aqui de 7 hectares, 3 hectares, 5 hectares, são todos fragmentos onde eu encontrei essa espécie que é muito ameaçada, né? E que ela, vocês podem ver, ela não tem para onde ir, né? Se ela quiser sair desses fragmentos que ela ocupa, não tem para onde ir, a não ser que ela se arrisque muito nessas áreas abertas, e aí ela pode sofrer, morrer de exaustão, de sede, de calor, ser predado por um cachorro doméstico, por um gato do mato, pode ser apanhado por algum humano que queira, enfim, tentar criar esse animal como se fosse um animal de estimação, coisa que ele não é, né? Enfim, ou caçá-lo para comer, enfim. Então, o ambiente, todo esse cenário, toda essa paisagem que eles ocupam, que restou para eles, é de altíssimo risco. Isso não é só para o macaco-aranha, não é só para o sauá. Isso é para o mico-leão, isso é para o muriqui, isso é para o macaco-prego, isso é para o bugio, isso é para cada um dos primatas que vivem nesses ambientes tão perturbados e tão modificados pela ação antrópica do homem e da mulher. Né? E o que resta, né, na Mata Atlântica, por exemplo, tem um estudo muito interessante do Miltinho, aí de São Paulo, que mostra isso. O que restou da Mata Atlântica está pulverizado em mais de 200 mil fragmentos. Ou seja, é como se a gente... Imagina pegar um relógio, jogar ele no chão, né, e que ele se espatifasse em 250 mil fragmentos. Será que a gente ia conseguir remontar esse relógio? Será que a gente conseguiria fazer com que ele voltasse a ser funcional? Que ele funcionasse direitinho como ele funcionava antes? Provavelmente não. E é justamente isso que está acontecendo, né? Não só com os primatas, mas com a biodiversidade da Mata Atlântica, do arco do desmatamento e de tantos outros lugares, né, do Brasil e do mundo. Né? E desses 200 e tantos mil fragmentos que restaram de Mata Atlântica, a grande maioria, mais de 90%, tem 100 hectares ou menos, ou seja, não tem condições de manter uma população viável em longo prazo. Né? Eles podem até estar ali no espaço, mas no tempo eles não vão perdurar. Além da perda e da fragmentação de hábitat, a gente tem uma outra ameaça relacionada ao hábitat, que é a degradação. Ou seja, quando a gente, mesmo que a gente não reduza o tamanho daquele fragmento, ou que não divida ele mais em mais fragmentos, aquele
trecho de mata, aquele trecho de floresta, pode ser que ele vá perdendo progressivamente qualidade. Pelo corte seletivo, pela retirada de madeira para lenha, para escoras para construção civil, incêndios que entram na mata. Aqui embaixo à direita, por exemplo, a gente tem um sobrevoo que a gente fez em Barreiro Rico, o Edson comentou agora há pouco, e foi uma área que foi muito afetada por incêndios, a gente pode ver. Ela não ficou fragmentada, ela não perdeu área, mas a gente vê bolsões dentro da floresta que a gente vê que a diversidade de espécies que ocupam aquela área, de espécies de árvore que ocupam aquela área, reduziu muito. Então está tomada por uma, duas espécies. Isso, obviamente, significa reduzir muito as opções de alimentação, de locais de dormida, de refúgio para os primatas. Então o habitat vai perdendo muita qualidade e, com isso, né, os primatas encontram menos condições de sobrevivência. Depósito clandestino de lixo, os primatas são muito curiosos, muitas vezes eles vão ver o que tem ali para comer naquele lixo, acabam pegando alguma doença ou causando alguma obstrução intestinal. Bom, tudo isso relacionado ao habitat, perda, fragmentação e degradação do habitat. A gente pode colocar isso como a principal ameaça aos primatas, mas também a gente tem a retirada de animais diretamente da floresta, do habitat. A caça, que pode ser caça para fins de sobrevivência, de subsistência, né? Populações tradicionais têm muito costume de se alimentar de primatas, isso mais na Amazônia do que na Mata Atlântica, mas a gente também tem, a gente sabe que é cultural, por exemplo, a comida, né, comer, caçar para comer muriqui, a rabada do muriqui, enfim, tem essas questões aí, mas também tem a caça comercial e mesmo a caça que é simplesmente por maldade esportiva, para praticar tiro ao alvo, para matar o que se mexe, enfim. E a gente tem também uma apanha, né, a retirada de animais da natureza para tráfico, para criar como animal de estimação. A gente sabe que primatas não são pet, né, os primatas podem nos transmitir doenças. Os primatas, como o Dilmar e a Paty colocaram muito bem agora há pouco, eles são sociais, eles dependem, eles precisam conviver com outros dos seus grupos, da sua própria espécie, para estarem bem, para estarem saudáveis, para conseguirem realizar todo o seu comportamento, enfim, toda a sua vida, né? E eles precisam estar com outros igual a eles, não com a gente, né? Então, se a gente quiser ficar perto dos primatas, vamos observar, vamos nas unidades de conservação, vamos fazer trilha e vamos observar eles lá. Por isso que a retirada de animais, né, de primatas da natureza representa um grande impacto, porque acaba tirando eles da condição nas quais eles têm condições de viver, né? E a gente acaba reduzindo também com isso as populações naturais, né? Outra ameaça que é muito... Oi? 3 minutinhos. Tá bom. Outra ameaça que está muito relacionada à fragmentação é a eletrocução, os atropelamentos, né? Os animais, quando eles tentam se deslocar entre áreas, eles acabam muitas vezes tentando usar fios para não descer para o chão e acabam sendo eletrocutados, ou atravessar estradas, acabam sendo atropelados. Doenças, a gente sabe que a febre amarela, né, principalmente a febre amarela, mas tem uma série de outras doenças que a gente não conhece, inclusive, tão bem quanto a febre amarela, impactam as populações de primatas diretamente. Os primatas adquirem a doença e morrem, né? A febre amarela também é terrível para a gente e também é para os primatas. Mas tem outras doenças que às vezes não são tão graves para nós, como a herpes, por exemplo, né? Que é incômodo, mas não chega a matar, mas que para os primatas é letal. Então eles não conseguem se alimentar se eles pegam herpes, acabam morrendo, né? Espécies invasoras, né? Já comentaram aqui também a questão de liberar espécies que não são daqui. Então em São Paulo, por exemplo, o Calitrix jacus, o Calitrix penicillata, que são trazidos do Nordeste, da Caatinga, da Mata Atlântica Nordestina ou do Cerrado, e liberados na área do Sagui da Serra Escuro, esse que está na nossa tela aqui à esquerda, que é uma espécie endêmica da Mata Atlântica, do Sudeste, altamente ameaçada. O que acontece quando tu leva outro do mesmo gênero para essa área? Acaba competindo por recursos, acaba hibridando, ou seja, acaba reproduzindo e gerando descendentes férteis. Infelizmente, a gente já tem isso comprovado e representa uma enorme ameaça, um enorme desafio para a conservação. E o pior é que a gente sabe que essas ameaças todas interagem sinergicamente, ou seja, uma potencializa a outra. Perde habitat, o habitat fica fragmentado, com isso os animais ficam mais expostos à caça,
tentam fugir, morrem atropelados, bom, enfim, e assim por diante, isso pode levar rapidamente a uma extinção local. Diante dessa enorme diversidade de primatas que a gente tem e da enorme diversidade de ameaças que a gente tem aos primatas no Brasil, isso faz com que o Brasil, juntamente com República Democrática do Congo, Madagascar e Indonésia, sejam considerados 4 países do mundo com maior significância global em termos de conservação de primatas. Né? E o que, que a gente está fazendo para isso? Bom, a gente utiliza 2 ferramentas principais em termos de planejamento estratégico para conservação. A primeira é a avaliação do risco de extinção das espécies. A gente saber quais que estão mais ameaçadas. E a segunda ferramenta, o segundo instrumento, são os planos de ação nacional para a conservação das espécies ameaçadas. Então, uma vez que a gente, por meio da primeira ferramenta, da avaliação do risco de extinção, passa a saber quais são as ameaças e quais são as espécies ameaçadas, a gente elabora um plano de ação para tentar reverter essas ameaças. Bom, para os primatas brasileiros, a gente tem feito isso de forma sistemática, parceria do CPB com a Sociedade Brasileira de Primatologia, o grupo de especialistas em primatas da IUCN. A gente avaliou todos os primatas brasileiros pela primeira vez na história desse país e a gente categorizou. Né? Categorizar, a gente, digamos, classifica cada espécie em uma dessas caixinhas coloridas aqui que a gente tem nessa árvore à esquerda. Se ela cai numa das caixinhas de criticamente em perigo ou vulnerável, pelos critérios da IUCN, isso significa que ela está ameaçada de extinção e que então a gente tem que agir e agir rapidamente para reverter essa situação. A gente detectou que 35 primatas brasileiros estão ameaçados de extinção, então foram indicados para compor o livro vermelho da fauna brasileira ameaçada, né? Ou seja, 1/4 dos primatas brasileiros, 1 a cada 4 espécies de primatas brasileiros está ameaçada de extinção com risco de desaparecer para sempre do nosso planeta. E se a gente olhar a distribuição desses primatas, né, sobrepondo os primatas ameaçados, a distribuição dos primatas ameaçados, a gente vê que eles estão concentrados ao longo da Mata Atlântica e ao longo do Arco do Desmatamento. Não poderia ser diferente pelo que a gente viu até agora. E aí a gente entra com o plano de ação. E a gente tem hoje 5 planos de ação que cobrem todos os primatas brasileiros ameaçados. Então a gente hoje tem política pública formalizada como uma estratégia para a conservação de cada um dos primatas brasileiros ameaçados de extinção. Isso é feito de forma participativa, isso não é o CPB, o ICMBio que faz sozinho, a Fundação Florestal, a Comissão para Primatas Paulistas, as universidades, as ONGs, os órgãos estaduais e municipais de meio ambiente são participantes ativos na construção do plano de ação e na implementação do plano de ação. Isso é feito como um ciclo, não é só um documento que a gente elabora e fica lá um documento, né, um livrinho bonitinho na estante, não. A gente vai acompanhando a cada ano o que vai sendo feito, né? E isso nos gera um painel de gestão e com isso a gente pode ver em quais objetivos a gente está conseguindo avançar mais e quais objetivos a gente tem que ter maior atenção, procurar mais recurso, mais financiamento, articular com outras instituições, enfim, para que a gente consiga ser mais efetivo em reverter as ameaças aos nossos primatas. E quais são esses eixos de atuação? E eu vou passar aqui muito rapidamente. Se a gente falou que a perda de habitat é a principal ameaça, obviamente que a proteção do habitat é uma estratégia fundamental, isso é feito muito por meio das unidades de conservação. Isso não é novidade, né? O Edson falou agora há pouco de não inventar a roda. Bom, a primeira reserva biológica do Brasil foi criada em 1974, justamente como um esforço para a proteção do mico-leão-dourado, a reserva biológica de Poço das Antas, no Rio de Janeiro, né? A gente tem programas como o Monitora, o Edson também já mencionou, que não adianta só criar unidade de conservação, a gente tem que monitorar como é que está a situação das populações de primatas dentro dessas unidades. E um dos motivos é por quê? Porque não necessariamente a gente ter o primata lá dentro garante proteção efetiva. Tem que ter plano de manejo, tem que ter equipe gestora, tem que ter regularização fundiária, tem que ter a implementação da unidade de conservação. Não adianta só criar no papel, no canetaço ali, aqui vai ser uma reserva, um parque. Não, tem que implementar aquela área e tem que ter uma categoria que garanta proteção àquela população de espécie ameaçada.
conectividade de habitat, então a gente, saiu com X aqui, agora que eu vi que está errado ali, mas enfim, promover a conexão ou a conectividade de habitat é algo fundamental. Se a gente falou que a fragmentação é uma das grandes ameaças, promover a conectividade é fundamental, e a gente tem um exemplo belíssimo aí no Pontal do Paranapanema, liderado pela ONG, IP, né, Instituto de Pesquisa Ecológica, que está tentando promover a conectividade do Parque Estadual do Morro do Diabo, que é o maior fragmento, que tem maior população do mico-leão preto, com os fragmentos que compõem a Estação Ecológica Mico-Leão Preto e outros fragmentos privados, que são alguns com a presença da espécie, outros sem, mas que se a gente conseguir promover a conectividade de todos esses hábitats, a viabilidade da população vai ficar muito melhor. Aqui no Nordeste a gente tem um outro exemplo, porque às vezes a gente não consegue promover a conectividade de forma rápida numa área que precisa com plantio de árvore, a árvore demora para crescer. Então, às vezes, a gente tem que usar pontes artificiais, como aqui as pontes de corda que a gente tem utilizado para o macaco prego galego, mas tem sido utilizado para bugio-ruivo e para várias outras espécies de primatas, e funciona. Isso é muito bacana, que a gente pode ver que realmente o grupo inteiro atravessando essa área. Às vezes, só proteger e conectar o habitat não é suficiente, a gente tem que entrar com ações mais intensivas de manejo populacional, né? Então, translocações, reintroduções, né? Aqui um exemplo para a conservação dos saguis da serra, o Centro de Conservação dos Saguis da Serra, Universidade Federal de Viçosa, que está tentando salvar a genética pura do aurito e do flavíceps, desses saguis da serra tão ameaçados, né? O componente de manejo ex situ é fundamental, e aí a Mara, né, nossa grande líder na Associação de Zoológicos e Aquários do Brasil, uma parceria que o ICMBio tem com a ASAB no manejo de várias espécies ameaçadas, inclusive o mico-leão. Educação ambiental e sensibilização, a gente sabe que são estratégias fundamentais, a gente não consegue implementar nada de tudo isso que a gente falou sem trabalhar com educação ambiental e sensibilização da sociedade. A comunicação e a divulgação de informações qualificadas também é algo fundamental para que a gente consiga cada vez mais conseguir apoios da sociedade e de diversos setores para as ações de conservação. E tudo isso, né, gente, tem que ser fundamentado em pesquisa científica. A gente faz conservação baseada em ciência, certo? A gente não tira coelhos da cartola, a gente inventa em cima do conhecimento existente. O que dá mais certo? Bom, o que dá mais certo geralmente são estratégias integradas. Proteção de habitat, conectividade, educação ambiental, manejo in situ e ex situ, comunicação, enfim, todas essas estratégias feitas de forma organizada entre todas as instituições interessadas e envolvidas, baseado no planejamento estratégico que está consolidado nos planos de ação atualmente. E isso é um exemplo, né, eu trago aqui o exemplo do mico-leão dourado, que é um exemplo de sucesso, o mico-leão preto também aí no estado de São Paulo também, são duas espécies de micos-leões que, com todo esse esforço em diversas frentes de trabalho, de forma ordenada, planejada, com todos os atores trabalhando juntos para a mesma finalidade, se conseguiu que essas espécies saíssem da categoria de criticamente em perigo, ou seja, a categoria mais grave de risco, para a categoria em perigo, ou seja, ainda estão muito ameaçadas, mas um nível menor de risco de extinção. É isso que os primatas nos pedem de forma urgente, né? A gente está acompanhando os impactos e as extinções locais de forma acelerada. Várias áreas onde a gente sabe que existiam algumas espécies, hoje não existem mais, e é isso que os primatas estão nos pedindo, que a gente ajude eles a sobreviver. Era isso que eu queria compartilhar, pessoal. Podem acompanhar o CPB aí nas redes sociais, no Instagram, @cpb.icmbio, e temos página no Facebook também, CPB na rede, nosso site, nosso e-mail estão aqui na tela também. Obrigado, pessoal. Obrigada, Leandro. Muito obrigada pela apresentação. Fiquei sensibilizada com a imagem de pedir ajuda, mas realmente, né, a gente fazemos parte do mesmo grupo, fazemos parte do mesmo planeta, né, por mais que possa parecer clichê, tem muitas decisões que a gente toma, bom, né, que a sociedade humana toma, que afetam diversos grupos de animais, né, os primatas e outros, então é uma responsabilidade muito grande mesmo que a gente tem.
Vou só ler aqui alguns comentários, né? O Leandro mencionou a Sociedade Brasileira de Primatologia e o Gustavo Canali está aqui presente, mandando um abraço para todos os colegas aqui, parabenizando pelas falas. O Vitor Lucas está chamando a atenção, né? Por isso que as pesquisas são importantes, como o Leandro bem disse, né? Nada é tirado da cartola, né? A doutora Patrícia trouxe aqui também evidências, resultados de pesquisa, para a gente conhecer melhor as espécies que a gente pode fazer para garantir que elas continuem existindo. E aí as pesquisas são muito importantes, né? Levantam informações sobre as espécies, ajudam nas ações de conservação. Biologia para Crianças aqui mencionou a importância no de cima. A importância, assim, que essas informações podem estar inseridas também no currículo paulista, né? Um desafio para estar focada na preservação, na conservação dos hábitats, né? A gente ter educação ambiental voltada também com essa relação com o cotidiano, né? Para a gente conseguir perceber que o meio ambiente não está lá fora, lá longe, as florestas estão lá longe, o que a gente faz no nosso dia a dia afeta as diversas espécies de primatas também. Andréa Pires dando parabéns a todos aqui. Importante as contribuições para a conservação dos primatas, está muito obrigada. Quero lembrar, a Adriana aqui da Biologia para as Crianças falou que gostaria de ver com mais detalhes, que vai assistir depois, então o vídeo continua disponível para que você possa assistir, que você possa compartilhar com outras pessoas, que seja importante conhecer sobre esse assunto, todo mundo, né? Hashtag todo mundo tem que conhecer. E então a gente já está ficando por aqui. Eu vou aproveitar só para fazer alguns agradecimentos finais aqui, já vou passar a palavra para vocês de novo para a gente finalizar. Então, lembrando que os links foram mencionados, os contatos também que o Leandro mostrou e outros estão aqui disponíveis na página do Portal de Educação Ambiental. Quero agradecer a Coordenadoria de Educação Ambiental, a pessoa da nossa coordenadora, Malu Freire, toda a equipe. Aqui é a equipe do Portal de Educação Ambiental, a Rosélia, da produção de conteúdos, especialmente a Sibeli, que está aqui nos bastidores, pela coordenação das atividades do portal, assessoria de comunicação, pelo apoio na divulgação, a informática, a gente disse, são os nossos anjos aqui que ajudam os nossos equipamentos, e agradecer muito, tá claro, a vocês, a Mara, a Patrícia, a Leandro, Gilmar, Montilha, muito bom, muito obrigada por estarem aqui com a gente hoje, compartilhando conhecimento, disponibilizando o tempo, ficamos aqui de portas abertas para vocês. Não, com perdão do trocadilho, Mara, foi Mara, essa edição do Participe. Muito bom. Vou passar para vocês, se quiserem fazer alguma consideração final, e aí eu faço uma última mensagem que a gente já encerra. Gostariam de falar alguma coisa? Mara, bom dia, Patrícia. Raquel, eu só gostaria de agradecer novamente a oportunidade, né, a toda a equipe que está aí por trás aí dos bastidores fazendo com que isso aconteça, a quem está participando aqui, fazendo as perguntas, né, esse é o que a gente está falando aqui desde o início, é o engajamento de todos, assim, né, a conservação dos primatas não está só nos especialistas, não está só nas unidades de conservação, a conservação dos primatas somos todos nós. Né? Então, a população de forma geral, as escolas, os professores, a população, aquilo que a Patrícia mostrou também, que nos choca muito, né? Os animais tomando Coca-Cola, mexendo em lixo, isso a gente pode fazer, isso a gente pode evitar, né? A gente tem que contemplar eles lá, né? E a gente tem que ter, acima de tudo, respeito. Então, só quero agradecer aqui o espaço, a oportunidade, e a gente está aqui à disposição, quando às vezes você chamar, a gente vai estar aqui. Bem, o Raquel, só para dar os parabéns para vocês pelo portal, pelo Participe, né? A gente tem acompanhado aí, hoje estou feliz em estar participando e também ficar feliz com os comentários, né? Saber que o pessoal gostou. Isso deixa a gente bastante animado, bastante feliz, porque tem muito, como o Leandro colocou aí, né? E todo mundo, a gente tem muito trabalho para frente ainda. Bom, obrigada, Lantinha. Também queria agradecer, Raquel, muito por essa mesa que vocês organizaram aqui, por lembrar do Dia do Macaco e por tudo que foi falado aqui. Acho que a última fala foi muito importante, né, de todas essas ameaças. Então, eu queria só chamar a atenção outra vez, né, que acabamos não ressaltando tanto, macaco não é pet, somos todos primatas, vamos coexistir. Muito bom. Obrigada, nada, Patrícia. Pode voltar aqui para falar da mãe zelosa, fêmea fogosa dos sapatos. Valeu, pessoal. Foi muito legal aqui. Eu tava enfrentando aqui, estou em umas dificuldades técnicas com a minha câmera, que ela está travando direto. Mas vou aproveitar que ela deu uma brecha aqui
para voltar e agradecer a todas e a todos. Comentários super bacanas, na verdade. Estão todos mais que convidados a contribuir com todas essas iniciativas, né? Acho que é muito legal. Uma das coisas que eu acho que é muito bacana em todo esse trabalho que é feito, né? De pesquisa, de primatologia e de conservação de primatas, é que assim, a gente tem um modo de trabalhar muito bacana, colaborativo, né? Assim, então é muito... quando a gente não consegue ajudar, indica quem pode, e sempre tentando agregar cada vez mais instituições, pessoas, estudantes, enfim, todos nesse processo, e acho que é bacana estar aberto, né, pessoal? Assim, patrimônio é nosso, vamos dizer assim. Posso dar um recadinho rápido? A fala do Leandro aí, dessa participação, eu lembrei, o programa voluntariado da Fundação, a gente está com várias unidades abrindo o programa voluntariado, né, para especialmente agora na alta temporada, e para participar dos programas de monitoramento. A gente está com um programa de monitoramento na Ilha Anchieta, de borboleta, que é top, muito bacana. Já vai começar a rodar o programa de monitoramento de borboleta. Estamos fazendo os primatas, e aí com participação dos voluntariados, né? Junto com a equipe das unidades de conservação, os voluntários são super bem-vindos para ficar aí trabalhando com a gente nas unidades. Muito bom, a gente coloca o link aqui do voluntariado na página também. Gilmar? Sim, eu acho que assim, né, agradecer acima de tudo, né, a oportunidade, né, de estar fazendo essa apresentação aqui, somos importantes, dos primatas, né, e eu acho que assim, né, a gente não dá valor e por conseguinte não conserva aquilo que não conhece, né. Então, é fundamental, né, a gente estar divulgando aqui o conhecimento, as pesquisas e as ações de iniciativas de conservação dos primatas, né, para o público em geral, porque acho que é essa a nossa principal missão, né, para tornar, para dar o valor que eles têm, né, a singularidade deles e o valor da conservação deles, e é ter essa chance, essa oportunidade de estar expressando isso para o público em geral. Então, realmente, eu reitero, né, o agradecimento dessa oportunidade que vocês deram para a gente aqui de estar fazendo essas apresentações. Muito bom, Gilmar, obrigada. Bom, e agradecer mais uma vez aos membros da Comissão para Primatas, os que estão aguardando a reunião começar, porque uma parte da comissão está aqui também, gostaria de agradecer. E não quero perder a oportunidade de agradecer a você, primata humano, que está aqui acompanhando, que está aqui assistindo, agora se sente mais parte dessa grande ordem, primatas, se não me falha a minha biologia aqui. E, então, é isso. Gostaria de desejar um Natal saudável, aproveitar para desejar um 2022 sustentável, ecológico, com a preservação dos primatas e de toda a biodiversidade para todos. Continuem participando no próximo ano. Vamos dar aqui, então, o nosso tchauzinho coletivo. E aí a gente já vai encerrando. Tchau, tchau, gente. Até a próxima.